muito boa noite a todos. Era mais para falar de casa, mas já agora então. Boa noite, Tiago. China, Miguel e Mariana. Ah, pronto. Porra, quero beijinhos. Pronto. Acho que faz sentido, Max. Antes de mais, deixem-me já dizer que eles estão em vantagem porque eles tiveram agora numa entrevista no Porto do Canal e ainda estão maquilhados. Portanto, se eles acharem que eles estão muito bonitos. Não foi para isto. Não, mas tenho que dizer que eles não. Não, não era por isso, é que eles. Eu trouxe claque, claro. Ele trouxe claque, desculpa, mas isso. E ele parece que foi o celular, está vermelho. Ou então teve a bacanecas ao jantar, que também é uma coisa habitual. Ainda não, só depois aqui da nossa conversa, vou um copito. É? Muito bem. Bem, para quebrar aqui já o gelo, vou fazer uma pergunta já aos três, meus amigos, e é a seguinte. Quero saber de todos, um de cada vez, resposta curta. O que é que para vocês é um pé sexy? Pé sexy? Sim, ter a unha cortada. Para ti isso chega? Unha cortada, sim. E já vais lá chupar o dedinho? Chupo na boa. Na boa, se ver unha cortada. Unha cortada e sem micose. E sem micose, boa. Aposto, sem micose. Portanto, então, unha cortada, sem micose. Sem joanete. Foda-se, oh, Carlos, já estás a foder o estúdio todo. Ai, caralho, o que é que está a passar? Ai meu Deus. Oh, mãe, este gajo vai destruir esta merda. Viu-se a minha cara? Eu vou explicar. Este homem bebeu uns copos de vinho ontem nas filmagens do programa da Sport TV. Depois já disse, caralho. Não aconteceu nada. Eu acho que eu fiquei nervoso. Eu fiquei nervoso. É por isso, malta, que eu em breve vou anunciar. Eu vou fazer aqui um upgrade ao meu estúdio. Com os calores agora. Porque a verdade é que, pá, quando nós montamos aqui as coisas, depois isto fica cheio de luz. Coitadinho, eu vou fazer calor também, mas isso é porque tu estás de camisola. Ah, também estamos no inverno. Está bem, mas estás dentro de casa, estás dentro do estúdio. Aqui é Maldivas. Mas pronto, eu vou fazer um upgrade, vou lançar um vídeo no YouTube para vos mostrar o upgrade que vou fazer aqui do estúdio, com uma novidade muito interessante. E sim, uma das coisas que vou fazer é vou ter uma sala só para podcasts e pronto, e para já não posso dizer mais nada. Então, por isso ok. É que eu fui-me chamado para este. Sim, é mexer. Exato. Já percebi. Então, para ti é só não ter unha e não ter micose. Tem que ter unha. Não. Sem unha cortada, sem micose. Sem micose. E não pode ser cortada com as mãos, tem que ser mesmo cortada com corda-unhas. Ok. Eu tenho esse vício nojento. Limadinho. Sim. Eu tenho esse vício nojento. Eu também tenho. Pois sim, está na cama. Eu estou naquela mesma série e essa cara unha despeja. É maravilhoso. Eu também faço isso. É maravilhoso. Depois peguei na mesinha de cabeceira, um montinho. Assim. A minha namorada diz que eu sou um badalhoco nojento. E ele depois assim na manhã. Mas dou essa. A namorada diz que eu sou um porco nojento. Mas é o que é. Mas não, vamos tirar. Tiraste literalmente a unha. Não pagam essa. Tiram vocês o rato. Com a mão. Olha, em falar em pés, o Tiago trouxe-nos aqui água, que é para lavar os pés. Exato. Eu estou a falar de ralé, mas afinal quem é aqui a rainha? Desculpem lá, mas... És? Olha, quem é que é fresca? Quem é que prefere fresca? Para vocês, para as cordas focais não convém, não é? Não convém. Então, pronto, fico eu com a fresca. Não há problema. É tua ótima. Então troca da mesa, por favor. Ora está. Agora sim estamos prontos para começar o devaneio. Não sei até que ponto é que querem trocar por causa. Não há problema. Miguel, para ti o que é um pé Shrek? Não me fodas nem me digas que são os pés da Mariana. Não, o meu Shrek, massa. Juro por tudo que a primeira coisa que me veio à cabeça foi logo ela, honestamente. Foi logo. Portanto, já estamos a começar na falsidade. Não, eu nessas momentos sou muito transparente. Estamos a começar na falsidade. Gosto de um pé magro. Magro? Tem que ser magro. Berrou então o meu. Não, tens um pé elegante, eu acho. E tem que ter a unha, concordo, mas também se calhar com... Com um brinquinho leitoso, assim, na unha. O quê? O quê? É o que eu tenho neste momento. Gostas de branco leitoso? Exatamente. É um branco leitoso, é isto. Na cor da unha. Ok. É este branquinho. Ah, que é exatamente como tu tens. Então tu gostas assim deste ar de boneca, na unha. Eu gosto. Sim, simples. Sim, eu também não gosto de muitas cores. É. E tu? Olha, eu também. Elegante. Basicamente... Eu, sinceramente, eu acho que ele tem as mãos e os pés mesmo fixe, agora fora tangas. É pianista, não é? É tipo, sou mesmo fixe, não é daquela mão que tu olhas, tipo, aí, parece que aqueles que, tipo, parece que mandam assim. Sim, a minha que com as unhas... Percebes? Eu acho mesmo que são perfeitas, tipo, as unhas, tipo, ele não faz as unhas, ele não faz nada. Tu olhas as unhas? Não. Pois. Mas está, tipo, perfeito, certo? Nasceu assim, eu gosto de um pé que nasce assim. Mas também quando vou ter com alguém não olho muito para os pés, para ser sincero. Sim. Eu também não. Mas olhei para as mãos e dizem que as mãos e os pés são iguais. Eu posso dizer que, por exemplo, o meu irmão, se a mulher não tiver um pé bonito, não consegue. Sério?
Estou a falar muito a sério, ele liga muito aos pés, pá, e eu estou-me a cagar para os pés, é pá, mas também... Mas também, podes também não pode ter um pé chato como o meu, não é? Aquela barbatana que, pá, feio. Mas podes foder de meias também. Pá, podes, mas não é cena mais... Já fizeste isso? Já. Já fodi de meias. Okay. De meias. Já todos acho que o fizemos, mas não é uma coisa que costumas fazer regularmente. Eu acho que sim. Portanto, tu fodes-te sempre de meias? Quase sempre. Por acaso sim. Mas isso, é nada, isso não é nada sexy, mas temos aqui uma mulher. Quero a tua opinião em relação a isso. Apesar de eu não fazer, está bem, mãe. Nós ainda não fizemos. Eventualmente, se eu um dia fizer... Sim, porque vocês são virgens os dois, não é? Sim, sim. Sim. Mas já vivemos juntos, é só para... Pronto. Eu acho que... Opa, sinceramente, depende. Tipo, se estiver muito frio, se... Opa, prefiro... eu sinto que fica elegante. Sim, sem meia. Não, sem meia. Sim. Prefiro... A não ser que seja uma meia muito top. Mas tens na mulher. Mas o que é que é bonita? Não. Na mulher é do caralho. Aquela meinha até. Tipo, meia até aquela meia alta até o joelho é bué da sexy. Aquelas meias de lã. Atenção, não é aquelas de lã à velhota, aquela meia. Não, uma meia em condições. Já estou a perceber. Estamos aqui. Estamos em sintonia. Estamos em sintonia. Mas eu estou a falar é no homem. Pois no homem. Não ias ficar, era tipo, epá, foda-se, tira lá essa merda. Sinceramente, não é uma coisa que eu diga, tipo... É um bocado cagadinho mesmo. Estou a ser o máximo sincero. Tens confiança com a pessoa também, não é? Sim, quero lá saber se ele está de mesmo, está de bem, tipo, é ele, quero lá saber. Epá, mas é um bocado ridículo, imagina-te agora a ti a fazer um movimento pélvico, vê-te de longe e imagina-te a fazer um movimento pélvico de meias. É ridículo, meu. Sinceramente... É quase tão ridículo como chupar de palhinha, como estar na noite a ver de palhinha. São opiniões. Pá, para mim é como der. Tu não olhas a meios. Tu queres é sempre possível. Já percebi. Muito bem. Ora bem, temos aqui convidados distintos. Temos o China, que começou a fazer tweets, não é? Portanto, era um gajo que... imigrante, porque era essa a realidade. Foi viver para a Irlanda, não é? E estavas a trabalhar, já não me lembro como... No Matador. Era no Matador? Era no Matador, sim. Ai, caralho, não sabia, não me lembrava disso, não. Pá, foi muito duro ao início, por acaso... Estive ali 3 meses sempre, pá, era muito complicado acordar às 5 da manhã para o matador, ver sangue, ver vacas, a ser morto, tipo, isto às 5:30 da manhã com nada de um papo. Sim, então um gajo acaba de acordar, cheio de sono logo. Era... Saca! Não chorava, mas era um cheiro a estrume logo de manhã, cheiro a sangue, isto tudo. Ok. Pá, tive uma sorte do caralho. Porquê? Ah, porque consegui entrar na Twitch, pá, e... Mas não tiveste sorte por isso, então. Ah, claro, tive, não foste. Porquê? Porque eu procurei a sorte, não é? A sorte é para quem procura, então, também. Mas então não considero que seja sorte, simplesmente procuraste a cena. Eu estava a ver lá na altura com um brasileiro e minha ideia era fazer um podcast. Isso nunca surgiu na altura, mas ele disse-me, se queres fazer alguma coisa faz, não estejas aí a lamentar-te. E eu fiz uma live e pá, correu bem. E passado 2 meses na Irlanda consegui vir para Portugal. E foi exatamente nessa altura que eu estava a fazer Twitch e já tinha o devanejo, mas era tempos online, de Covid, sim. Ou seja, era online. E até que houve alguém do nada que me começa a... China, anda. Ou seja, malta da tua live veio à minha live pedir para tu vis ao devaneios, no fundo. Foi, estava e eu fui, ah, é, então vamos meter já o gajo aqui, siga, caralho. E foi assim, não foi? Exatamente, foi? Eu no meio da rua, comi a pizza, sentado. Exatamente. Passeio. Foi isso mesmo. O Miguel e a Mariana, portanto, vêm de um campo completamente diferente. Sim, não. Começam com uma música de rua, não é? Acordamos com sangue e... Exato. Assim, eu mais chorava calma. Dia e noite. Ela não conseguia. Tinha certeza. Não é fácil. Não, a minha namorada também não. A minha namorada também não. Impossível, sim. Portanto, o Miguel e a Mariana, basicamente, são da área da música, não é? Ou seja, começaram a fazer, a tocar na rua. Uhum. Não é? E como revejo, porque também já o fiz há muitos, muitos anos atrás. Está a falar sério? Estás a brincar? Estou. Eu acho que estás a dizer. Fala sério, violino, meus amigos. Eu acho que ele disse no dragão. Acho que toquei para aí 6 ou 7 vezes. É que fixe. Depois mano. Disse: foda-se, caguei para esta merda. Eu quero ir tocar num sítio onde se ganhe mais e mais quentinho. Cá no Porto? Sim, Santa Catarina e por aí. Não opa, não, foi na altura que eu disse, epá, vou experimentar tocar violino em discotecas e toda a gente é esmalo. Né? Violino elétrico logo. Pronto. E vocês começam a tocar na rua e a verdade é que agora na passagem de ano já foram tocar fora do país, foram ao Dubai, vou querer saber um bocadinho sobre isso também, não é? Portanto, isto é só um resumo aqui das personagens que estão aqui presentes. Se eu não estivesse aqui, agora... De que é que vocês falariam, os três, visto que não se conhecem de lado nenhum? Eu ia começar por dizer que já o conheço há algum tempo. Tu andaste no Conservatório de Música do Porto, Andarino Rodrigues Freitas. A sério? E para casa até acho que tínhamos amigos em comuns.
na altura. Okay. Eram os miúdos, não sei se te lembras da Inês Pérez Ferreira. Inês Pérez Ferreira. Sim, uma loirinha, Catarina Blá. É a irmã do Pérez, do guitarrista. Ah, sério? Sim, exatamente. Sim, exatamente. Sim. Agora já estou a encaixar. Sim, o Pérez eu conheço agora. Ok, já não. Na altura... Posso perceber? Quando começava o aqui. Sim, pode ser. Ok, então continua. Eu vou ficar aqui como se não estivesse a fazer nada. Então. Também me lembro de uma live minha que estava na Rua Santa Catarina. Isso eu lembro, deste-me 10 paus. Dei-lhe 10 paus. Olha, ele disse-me isso, mal nós vimos. Ele assim, olha, vamos ver. Eu virei-me assim na live. Pessoal, vocês derem agora nestes 2 minutos, vamos sentar aqui a tomar um café, eu vou dar ali ao Miguel. Lá deram 10 paus naqueles 2 minutos e eu vou-lhe dar. Antes de virmos. Deu-me ao piano? Obrigado. Já eu disse, olha, por acaso não conheço. Ah, foi? Estavas a fazer a vaquinha para um piano? E conseguiste. Quanto é que era o piano? Era 38 mil euros. Não era nada. Estava a ver. Isso é gajo. E ele a pensar, vê que eu estou a fazer outro vídeo, caralho. Viste quanto tempo é que é? Ele ainda disse a primeira peta. Este gajo é o gajo mais peteiro. A sério? Tu, amor. Mas, tipo, diz logo passado 5 segundos. Tipo, não. Ah, peteiro, tipo, agora. E depois, às vezes, os dois, tipo, eu percebo logo e digo, sim, sim. E, tipo, mantenha a cena. Mantens a Leandra. É tão engraçado que as pessoas comem o quê? A Leandra na cena. Eu, opa, há coisas que eu fico completamente chocada, então não tenho logo reação, não consigo. Mas eu tenho aqui o clipe do que paguei, querem ver? Não, não faz só dizer o valor. Não foi 30, acho que foi para aí 37 mil, estou-te a dizer, mano. Não foi nada, caralho. Mano, estou-te a dizer. Mas que achas que eu vou casar com ele? O piano daquele piano. Acho que não é gravete. Mano, estou-te a dizer, olha aqui a cena. Funciona bem, amor. Ah, mas não foi um piano, o piano elétrico? Mano, estás a ver aqui os clipes na loja, certo? Estou. Com o piano. Mano, olha aqui. O que é que está ali marcado? 37 mil, mas isso não é o valor real dele. Por isso o gajo para marcar essa merda. Evidence. O gajo pediu para marcar esta merda só para dar a peta. Eu nem sabia disso. Foi 38 mil, foi 37 mil. Obrigado. Obrigado. Pronto, e agora a sério, quanto é que foi? Honestamente, eu consegui com parceria, por isso não sei exatamente o valor original, para ser o máximo honesto possível, mas eu paguei tipo 30% do valor do piano e paguei tipo 400 euros. Ah, ok. Pronto, porreiro. Era uma cena que tu querias muito, então. Ah pá, e estava mesmo a precisar. O piano está genuinamente literalmente estava todo partido. Ele dizia isso nos vídeos. Okay. Era o mesmo piano que eu estava a tocar em Santa Catarina, na Ribeira, pá, há 6, 7 anos. Tipo, todos os dias. Então, ok, vamos começar então por aí. Há quanto tempo é que vocês já tocam na rua? Eu toco, pá, há 6 anos. É, pá, há 6 isto anos. É engraçado, porque ambos não, os três começaram na rua. Exatamente. Não é? E esta os coisa é lives na rua. Pá. E vocês a tocar na rua. Por pegar em nós. Exato. Obrigado. Mas hoje estamos aqui e vencemos. Começamos todos. Opa, sim, não posso considerar, porque eles tiveram pai 6 anos na rua. Fiquei pai 5 ou 6 meses e disse: esta merda não é minha. Está muito frio, deixa-me fazer ter alguma ideia para. Usar lá fotos, ficar quentinho. É melhor, não. Mas nós por acaso foi fixe porque conhecemos lá em Santa Catarina. Ah, vocês conheceram-se na rua? A tocar? Foi, tipo, o primeiro dia. Eu toco sempre lá. Eles têm um olhar, ele não sei se. É de apaixonado. É, estão apaixonado. Mas olham assim, olha o sorriso dele, assim, para ela, estão sempre assim muito fofos. Assim, já disse. Mas vocês não se fartam um do outro? Não. Nós trabalhamos juntos. Mas eu já vou chegar aí, que é o facto de vocês estarem 24 sobre 24, que para mim, por exemplo, não dava, e para a maior parte dos casais também, mas para vocês resulta perfeito. Mas é curioso. Eu se calhar com outra pessoa também não resultava, mas com ele é super. Muito bem, já vamos aí. Deixem-me só dizer lá para casa que eu vou recomeçar a fazer Patreon. Portanto, vocês podem ir ao meu Instagram fazer perguntas aqui para os convidados. Claro que não vou conseguir escolher as perguntas todas. Quem fizer um superchat aqui no YouTube e pagar o superchat pode fazer a pergunta que nós vamos ler, é lógico. E depois eu vou querer fazer uma chamada aleatória com cada um de vocês. Sabem o que é? O China sabe? Oh, Tiago, está aí o gajo? Acho que sim. Que gajo? Do Uber Eats. Que gajo do Uber Eats? Já não me lembro. O da Prank, que tu lhe ligaste. Meu Deus. Está aí sentado. Mas como é que era a Prank? Já não me lembro, já fiz tantas, pá. Aquele que ele tinha... Por lado do Uber Eats, que estava sempre a reclamar que os pedidos não vinham, etc. Ah, já sei. Pronto, então basicamente é assim, vocês vão pensar numa pessoa... Dos meus contactos, é isso? Dos vossos contactos e do contacto dele. Vão pensar numa pessoa para no final do programa, ok, eu fazer uma chamada aleatória... A que horas é que é, mais ou menos, o final? Opa, 10h30, 10h40, 11 no máximo. Portanto, o que vocês vão é arranjar alguém e nós vamos fazer uma chamada para assustar ou... Ou seja, é uma chamada. Uma para cada um. Ai, uma para cada um. Não assustes. Não, uma para vocês, dupla, e uma para alguém da parte do China. Ai, mas não assustes muito, que eu tenho a ver. Eu costumava fazer isto no final do programa, só que agora vou ser filho da puta e como as coisas não caem do céu e o estúdio tem que se pagar, que eu agora vou aumentar isto, então quem quiser ver a chamada aleatória tem que subscrever o Patreon. Ah, é? É só escreverem !! Patreon e vão ver as chamadas aleatórias. E talvez uma pergunta ou outra que eu queira fazer um bocadinho mais puxadas para não fazer no YouTube, então fica no Patreon. Portanto, já sabem, ponto de exclamação Patreon, ou pagam 2€, ou então têm o tier de 865€,
mais ou menos, porque esse valor é para quem é burro e quer dar dinheiro. Basicamente, ninguém vai dar. Mas se alguém der. Se alguém der, opa, é bem-vindo. Portanto, tens estas hipóteses. Ou 2 euros, ou 865 e 7,5. Uma merda assim. Quem é o verdadeiro magnata que dê? Portanto, é isso. Mas vão pensando já, depois no final, pegamos aí na chamada aleatória. Então, começaram na rua. Isso, onde é que vocês conheceram? Santa Catarina? Santa Catarina. Foi mesmo lá, já. Eu tava... Ela diz que eu não estava a tocar ainda. Não estava? Fogo, mas acho... Olha, passados estes anos eu ia mesmo continuar a dizer. Então eu vou confiar mais, que... eu vou confiar mais na memória da mulher. Vocês têm melhor memória do que os homens. Olha, agora é parte que tu entra. Olha, entra agora. Olha, remata. É assim, eu entro agora, mas eu tenho a certeza que tu não estavas a tocar. Mas agora diz o que é que queres dizer então. Não, eu sou... Claro que não estavas a tocar porque tu estavas a olhar para ela. Não, mentira. Não? Era para outra. Não, mentira. Não, mas zero. Então, quando nós nos conhecemos, era tipo bro máximo. Eu dizia, olha, aquela está a olhar para ti, parece uma rosa. Eu era tipo... Super... Quase... Então, mas quero saber como é que isso foi, mano. Então, nós... Sim, foi basicamente, nesse dia... Basicamente, eu estava a tocar em frente ao Império, mas pronto, ok. Não estava a tocar, estava a montar as coisas, onde eu toco sempre. E ela viu-te a montar e disse, ele monta mesmo não. bem. O meu primeiro dia, eu imagina. Acredito que sim. O que é que tu pensaste? Ok, vou para Santa Catarina. Tu, neste caso, que fizeste mesmo isso, o que é que pensaste? Eu não fiz, ideia... só vou dizer isto que é para ficar aqui no meio da... É mesmo? Não, fiz mesmo, para brincar. E... Mas sim, não sabes, não que sabes que onde pensas? É que... Às vezes, não é? Pensas, ok, vou estar aqui e na para rua... Para regras, o que é que eu faço? Olhar, né? Olha só para o lado, a ver se está algum artista para não incomodar, não pois, é? No fundo. E imagina, eu pensei, ok, olha este sítio, ok, vai este. Lojas, ao lado, olha, eu vim aqui cantar a primeira vez, não sei o que, sem problema. Sim, sem não ouviu ninguém a tocar, frente, sem problema, sem problema, ao lado, ok. O que é que eu fiz? Olha, pus a coluna, volumes e essas coisas, eu não percebi nada, até pus um bocado alto demais, que agora vendo, meu Deus. Eu... Sim, sim, sim. Isto porque depois eu estou a montar as coisinhas, né? Vou começar a tocar, ou se alguém a cantar mesmo, tipo, total alto, mano, mas tipo, aquele da rua não é tão largo, estás a ver? Mas aquilo aí ficou pesado. E eu fui lá ver, estava mesmo à porta do hotel. O hotel lá em Santa Catarina, não sei se sabem onde é que é. Qual? É o grande hotel do Porto, acho eu. Nem fazes publicidade, que eles não, nem quero. Esse hotel chama a polícia para todos os artistas, literalmente. Mas tipo, são otários ao ponto de chegar à tua beira e quase te insultarem. Não, insultaram-me. E uma vez montei-me lá, porque estava ocupado, o meu spot um bocado mais acima. Passa tipo, devia ser o gerente ou assim. Só tenho uma ideia, vocês não gostam desse hotel? Tenho uma ideia de como se tivesse agora 13 anos. Lá está, é aquele caminho de medalha. Não tenho culpa, não já gosto, disse. É um hotel que tem assim umas bandeiras e tal. Não, não, mas não estou a pôr em causa as bandeiras. O que eu estou a dizer, amor, eu tenho uma ideia para vocês fazerem. Pá, lá está, isto foi uma coisa que me surgiu. Mas, pá, tenho vergonha de dizer esta ideia, mas acho que era muito engraçado. Mesmo tendo 33 anos, é uma ideia de quem tem 13, mas era engraçado. Era juntarem tipo 20 pessoas, entravam no hotel... A tocar? Não. E um, dois, três, e peidavam-se todos e vinham embora. Não era muito engraçado. É estou a aguentar, pessoal. Mas estou a aguentar, pessoal. Não sei o que é que tínhamos, o que é que a malta tinha que fazer para estar a aguentar os peitos e para ter. Pá, ias ali à picanha, comias feijão para caralho, ias a ver. Mano, depois era estar na. Olha, estavas na rua, pessoal, estou com vontade de peidar. Eu também, também, também. Bora em grupos. Perguntavas a questionário. Já. Meia horinha antes de entrar. Sério. Ah pá, mas pronto, a verdade é que eles viram nas burros. Pronto, não interessa esses burros, então. Yeah, basicamente, ela estava à porta do hotel a tocar e eu disse, olha, cantas mesmo bem. Foi literalmente assim, cantas mesmo bem, porque eu fiquei mesmo super surpreendido. Estão lá a cantar, que estava mesmo super bem. E disse, mas estás à porta do hotel, vão-te chamar a polícia a ti, vão correr comigo também e toda a gente está aqui a tocar. Aí, já olhar para o amigo dele, o cabrão, meu. Então, claro, eu não quis ir lá nenhum. Então, quer dizer, chamassem a polícia para mim e ia para ele. E automaticamente ia para os outros todos, porque eles corriam a rua toda. Eu disse primeiro, olha, vão-te chamar a polícia a ti, mas também me vão a mim. Por isso, tens que sair daqui. Ganha a primeira abordagem. Mas foi, mas foi num tom de amigo, de género. Sim, olha, para não te lixar, estás a ver? Foi zero tipo. Mas não achaste logo gira, nem assim uma cena. Eu não estou namorado, por acaso, mas achei gira, sim, achei gira. Aí, claro. Que falso, mano. Estou a brincar, era só para ver a tua reação. Gostei. Oh, gostei. Ué, okay, esquece. Mas achei, sim. Mas as cenas eu sou super. E então, e depois? Pai, depois nunca mais falamos, literalmente. Tipo. Passar para aí 7 meses. Yeah, passar para aí 7 meses. Mas continuava a tocar, mas ela vazou ali. Não era ao lado e eu estava mais para cima. Ali, tipo, via a Catarina. Via um sítio que as pessoas gostavam. E que ninguém estava lá na altura. E tinha imensa adesão à cena das pessoas. Só que uma rua é tão pequena. É difícil, juntando vários instrumentos e assim. Por exemplo, eu tocar, ela cantar. Sim, sim. Neste momento junta-se muita gente. Mas as lojas começam a tripar um bocado. Exato. Já não funciona tão bem. É, por causa disso. Pronto, então fui. E ficava toda nossa. Eu fui lá para cima e ele cá em baixo. Eu, na altura, ainda jogava basquete, porque eu joguei muitos anos. E então era tipo, ia embora, ia à minha vida, toda contente. Uma horinha lá, uma horinha e meia. Pronto, está a minha vida feita hoje, agora vou jogar. E quanto é que faturavam nessa altura, por exemplo, por tarde? Uma hora e meia. Na altura era antes de Covid. Eu antes de Covid fazia-se... Amor, também não digas o segredo todo. Mas fazia-se com a minha bom.
Era? Era. Tipo quê? E eu conheci-o depois, já vi. Fazia-se bom dinheiro. Mas tipo quê? Tipo, eu ia... Um mau dia e um bom dia. Um mau dia? Um mau não havia. Não havia, bro. Não havia mau. Foda-se, ok. Todos os dias. O que é que é um mau? Imagina, então, sendo bom, não havia mau dia. Sim, imagina. Não vem um cá com... Eu fazia isto, mas tipo, não é qualquer um que fazia. Exato. O valor que eu fazia. Sendo, sendo bom, bom, não é o dia. É a pessoa, a pessoa, o artista em si. Esquece, percebes? Não, exemplo, havia... Ela e eu sinto que, em termos de, por exemplo, carisma, apresentação e tudo, que conta imenso nas pessoas. Eu estou sempre a sorrir, mano. Sempre que eu estou lá... Pois estás, eu a primeira vez que te vi, estavas na Rua Santa Catarina assim... Eu me alegro, cara, mano. Sempre! Mas falso, já percebi que isto é falso. Não é, não é, bro. Por acaso não é mesmo. É só uma malta lá aqui, ele tipo, todo fodido por dentro. Pensa-me na notícia dos carros. Para ter mais um dia bom. Que a merda que eu tive! Sou mesmo um monte de merda que aquilo! É mesmo frustrado. Mas não, mano, juro-te que é mesmo tipo, eu estando lá para cá sinto-me mesmo bem. Pessoal, é mesmo fixe. Mesmo porreiro, é raro. Não, é contagiante, é a energia que é contagiante, eu percebo. E eu já te dei dinheiro também, eu a primeira vez te vi dei dinheiro. E fizeste-me. Então estás-me a dever. Está pago. Pô, estava a dever, é isso que eu ia dizer. Ok. Opa, um dia, imagina, regular, na altura... 50 antes, paus, 100 paus? Antes de Covid, fazia tipo 150. Foda-se, uma tarde? Isso é um dia regular. Ei, caralho! Foda-se, eu nem tenho que tocar piano. Ainda anda a pedir dinheiro para o piano? Ah, puta que pariu, está carregado. Olha, ele não anda a pedir. Correção, eu não ando a pedir. Estou a brincar. E? Não, pedir. Não, tu disseste que querias era um piano novo. Eu estou a dizer às pessoas, eu estou aqui a tocar. Eu juntava um piano novo. Ah pá, quem, ah, quem curtir a minha cena... vão lá e dão dinheiro. Quem curtir a minha cena... Sim, tu não estás a pedir. Eu não estou a pedir nada a ninguém. Imagina, ele está a fazer os vídeos... Não é um crowdfunding, não é? Com aquilo que está a angariar no dia, a fazer, tipo, a trabalhar, a tocar, percebe? Sim. Não é? Ele não faz os vídeos para as pessoas irem lá dar dinheiro. Uma cena bacana que vocês fazem é que conseguem aliar esta parte das redes sociais, que é... Isso foi genial. Bro. Foi genial, não é? Foi o facto. E foi assim que vocês cresceram, que é... Foi o Miguel. Vocês estão a ganhar a guita. Olha, deixa-me lá aqui fazer um vídeo. Mas já que estou aqui, não é? TikTok, algoritmo. Ainda agora os convidados anteriores estávamos a falar sobre isso. Algoritmos do TikTok. Está forte. Do nada tens 300, 400, 500 mil views. Sem dúvida. Mano, e as lives? As lives é ridículo. Agora meto lives, eu vou para lá... Para além de receber algumas doações das pessoas lá, agora recebo também das lives. Das no lives. TikTok, comenta aquilo. Tem imensa gente a ver. Eu tenho tipo 7, 8, 9 mil pessoas a ver ao mesmo tempo, sempre. Em simultâneo, sim. Uma cena absurda. Lindo. E o pessoal manda sempre TikTok aqueles emojis. Para crescer é a melhor aplicação. Pá, e é muito engraçado, porque tu tens 9 mil pessoas, é praticamente estás num estádiozinho pequeno. Ridículo. A ver-te a tocar, meu. É muito absurdo. Olha, foi mesmo por causa dele. E ele começou e eu, tipo, realmente fogo. E por acaso depois fiz aquele primeiro vídeo, não vi a Catarina que ainda estava lá. Opa, foi mesmo fixe porque tudo correu bem. Foi eu estar a cantar, veio um pequenino ter comigo, o pai estava a chamá-lo e ele vem a correr ter comigo e abraça-me enquanto eu estou a cantar. Também não é burro. E eu tipo... e não eu... fui abraçar o Miguel. Sim, opa, claro. E eu abracei-o e depois continuei a cantar. Opa, um vídeo desse ficou viral. Então a partir daí também... Mas era contratado, miúdo. Não. Então também é preciso. Mas era bem jogado, era bem jogado. Já vou continuar a vossa história, vou agora entrar aqui na história do China. Quero saber como é que é a tua relação com o álcool. Oh, tu não tens namorada, pois não? Acabámos agora em dezembro. Ah, tinhas namorada e acabaram. Mas não foi por causa do álcool, felizmente. Mas está tudo bem contigo? Sim, está tudo bem comigo. Estás triste? Estás normal? Claro, fiquei um bocadinho triste. Ficamos juntos um ano. Foi complicado agora acabar, mas também é o que é. Não dava mais, chegámos ao consenso que... Uhum. Cada um tinha que seguir a sua vida, ela agora está na fase de estudar, está em época de exames e agora se tudo correr bem, pá, pá, somos amigos da mesma, falamos todos os dias e pode ser que daqui para a frente conseguimos falar outra vez e ver o que é que dá. De resto, o álcool, desde que acabei, comecei a beber mais, né? Perdi-me um bocadinho, mas cheguei aqui e comecei a fazer detox. Não mexam muito na mesa, porque não ouve-se tudo, é isso. Cheguei aqui e comecei a fazer detox, é o meu primeiro dia, já não bebo álcool desde ontem. Muito obrigado. Todo progresso é progresso. Ah, okay. Não, mas eu gostei. A minha primeira live foi a fazer uma drink stream na Twitch. E na primeira live fiz logo 400 pessoas na Twitch para a primeira live. É muito. Eu tenho uma curiosidade para cá. É gigante. Esse tipo de conteúdo. E então, se eu fiz uma primeira live a beber, eu achei que devia fazer mais algumas e continuar nesse registro. Opá, não quero parecer um bêbado, nem quero andar aí a cair para os lados. Mas de vez em quando fazer algumas ligações com álcool, fazer uns trocadilhos. Eu tinha sempre um ditado que é o China é bêbado, mas não é burro. E sempre que fazesse uma brincadeira a beber, estava sempre a dizer isso. Quando bebia demais, dizia o China é burro, mas não é bêbado. são histórias que, pá, que ficam marcadas, por acaso. Mas não sou um alcoólatra. Ok, é certo. Muito bem. Está explícito aí para os nossos telespectadores. A minha mãe está a ver, não está. Se a mãe não estivesse a ver, era outra conversa. Minha descrição na Twitch para já é: eu sou um bêbado,
Não, um bêbado foi para a Irlanda e acabou o streamer. Ok. Está assim, tem que mudar, porque senão as parcerias... É, isso, é complicado. Exato, exato. Ok, já vamos então aqui à história de amor, muito fofa, deles. Então, para ficar só aqui mais um bocadinho contigo, China. Então, tu estás numa fase então que agora queres estar é solteiro. Acabaste um relacionamento, queres estar tranquilo. Eu, por acaso, preferia estar a namorar. Porque, preferes estar a namorar? Nós, por acaso, porquê? Tínhamos uma relação ótima, nunca discutimos sequer. Foi tipo, uma relação mesmo, nada de toxicidade, era tudo, era mesmo incrível, mas simplesmente não deu para continuar. Estávamos em caminhos diferentes. Mas, ok, mas já nem estou a falar do teu relacionamento. Sim. Já vi que estás apegado. É difícil, é normal. Quando se acaba, é normal. Ainda para mais com uma relação assim fixe. Sim. Certo, ainda por cima se acabaram de bem, claro, e não foi nada, pá, não era tóxico, etc. Pá, bacana. Mas o que eu ia dizer então é, tu preferes estar a namorado do que estar solteiro? Eu acho que só me... No geral, não estou a falar que é com esta namorada. Eu acho que só me apercebi que prefiro estar a namorar nesta relação. Foi a primeira relação que eu senti, ok, gosto mais de estar a namorado do que estar solteiro. Mas antes... Porque se calhar antes não gostavas da pessoa a sério ou é isso? Acho que foi, se calhar, o meu primeiro amor, uma coisa assim. Ok. Tu crente que foi a minha primeira paixão. Eu acho que antes não tinha tanto afeto, não dava. Ok, ok. Vamos voltar então aqui para a história de amor. Uma história de amor que ainda dá. Exato. Não sabemos se vão acabar um dia ou não, mas se apanha aqui umas dicas ou assim. Muito bem, acho que muito bem que digas isso. Mas é uma boa questão. Claro. Eu já vou a essa questão também, que eu tenho aqui umas questões para fazer. Agora, mas quero continuar. Então, portanto, quando é que se reencontram? Santa Catherine, depois. Sim, na mesma rua, mas foi... Já estavas a namorar, ainda estavas a namorar nessa altura? Aí já não estava. Ah, já estavas soltinha. E tu sempre soltinha? Sim. Sempre soltinha. Pronta para ele? Preparada? Não. Então. Achava eu que não, mas depois sim, pronto. Okay. Pronto, então, encontraram-nos em Santa Catarina outra vez, como é que foi? Cantamos outra vez. Foi a oportunidade de tocarmos os dois, porque basicamente ele não acompanhava ninguém na altura. Sim, eu não tinha muito interesse, honestamente. Apareceu algum pessoal que perguntava se queria fazer uma musiquinha ou outra, mas queria ter um projeto solo. Certo. Tipo, piano solo, estar a minha cena. Só se valesse a pena, percebes? Sim, só, obviamente. Claro, se fosse uma pessoa que trouxesse top, também o top. Abre outras portas e tudo, obviamente também um gajo tem que ter olho para, sim, para o negócio. Sim, eu estou a brincar. Pá, tentamos. Surgiu a Mariana e pronto, ela cantava mesmo muito bem. Está bem, mas como é que surgiu, ouvido, meu? Estávamos a conversar. Estávamos na rua, estávamos na esplanada, acho eu. Sim, qualquer cena estávamos a passar, imagina, de mal. Como é que aconteceu? Estávamos na esplanada? Não, estava tipo num dia normal e eu estava a ir embora. Ela estava a vir embora e acabaste por ir lanchar à esplanada, acho eu. Eu acho que antes tu antes disso já tinha acontecido alguma coisa? Sim, à parte de cima, porque foste ao Via fazer qualquer coisa e eu estava lá à espera para cantar. Ah, sim, tens razão. E eu então, disse tipo, eu também vou cantar e não sei o quê. Eu, sim, dá boa sorte, está-se bem, pronto. Chill-se, tipo, colegas de rua de... Exato. Sim, sempre a manter tudo. E depois? Depois surgiu, já não me recordo, a cena de tentarmos, tipo, ensaiar uns 20 minutos. Ok, tiveram uma ideia então de tocar juntos. Yeah, sim. Na Ribeira. Tivemos a ideia de ir para a Ribeira. Tocarmos juntos. Houve aí já fez com nada. Zerinhos. Zero. Aí, tipo, eu estava a sentir, tipo... Mesmo sendo gira, mano, então... Não, menos... Também calma, bro. Está bem, mas está bem, mas... Quando tu vês uma miúda gira, há sempre aquela cena de... Ah, se calhar isto até dava para alguma coisa. Não, mas... Honestamente, pois é. Eu acho que um gajo, quando vê uma gaja gira, e pelo menos eu penso. Claro, mano. Opa, não é sou, lógico. Não sou. Agora, eu estou solteiro agora. E penso, vejo uma gaja gira, pá, se calhar dá. Não eu, pensaste? Mas eu compreendo. Acho que ambas as partes, mas eu juro acho que foi zero. Não, ele estava focado no negócio, já ele estava focado, já percebi. Pá, eu acho que foi mesmo. Foi mesmo isso. E não estou a perceber que o negócio se calhar era melhor, juntos. E o negócio aí... É por isso que ainda estamos juntos. Exato. Vocês já nem gostam um do outro. Exato, já nem gostam um do outro, mas é cena de juntos funcionam bem. Fiz porque nós dissemos o quê? 10 minutos? Foi uma cena assim. Sim, combinamos ir até ao conservatório, onde eu estudei, e saímos. Não, olha, toca essa. Sabes? Ah pá, mais ou menos, metei a letra que se lixa. Olha, pronto, estava a funcionar mesmo bem. Estava a ser uma cena mesmo fluida. Estávamos tipo, toca isto, canta isto. Depois, tipo, pequenos arranjos que estavam automáticos na minha cabeça. Ela também foi atrás, estás a ver? Mesmo sem falar nada, mano. Sou, mano, fomos para a Ribeira, foi ridículo. Tipo, até depois temos um vídeo que foi muito fixe, tipo, o pessoal, na altura, imensos ingleses estavam lá. Gente, volta, não tens notas, mas pareciam que estavam tipo, a discutir uns com os outros para ver quem estava mais. Foi um dia bom? Esse foi um dia bom. Que pai, 300 paus? Foi um dia bom, portanto, o outro foi razão bom, foi pai, 700 e não tanto. Não, está bem. Foi para a Ikea, não nem me lembro. Foi tipo outro. Mas foi um bom dia. Foi imagina, nós dissemos 10 minutos, não íamos ter uma playlist. Certo, certo. Um set gigante. Sim, ou seja, sim. Foi pouco tempo, foi mesmo para experimentar. Pá, chama logo mais atenção, por exemplo, eu sozinho a tocar piano, se calhar nesta fase estou a ficar um bocado mais conhecido, o pessoal vai lá mais ouvir, mas na altura tipo, não éramos ninguém, ter um gajo a tocar piano, um gajo a tocar piano. Não, é que sejas gajo... agora também, não é? Sim, é, mas pronto, agora na minha rua pelo menos... Pá, tem que dar sempre aquela...
E, é por exemplo, um gajo de capino com uma rapariga a cantar ao lado, por cima gira, canta mesmo bem, claro que atrai logo muito mais pessoas, não é? Claro. Foi mesmo fixe. E uma top, a top, segunda top, vez, ambiente, e era zero, tipo... E vocês sentiram aí logo que, foda-se, temos que fazer esta merda mais vezes, correu bem. Mas nunca pensaram, ok, mas isto foi um dia bom, mas... Imagina, num dia que não é tão bom, o dinheiro vai ter que ser dividido por dois. Mas foi sempre. Mas, sim. Está bem, mas quando estavas sozinho era só para ti, só para ela. Não, mas por isso é que nós tínhamos completamente definido que não ia ser a partir de agora somos os dois sempre. Ah, exato. Zero. Agora nós somos namorados e não fazemos os dois. Não, não é isso, mas nos dias que ficavam os dois juntos... Tinham que dividir. É isso. Mas era raro, era mesmo aquela cena de... O dinheiro não é tudo. Exato. Primeiro era só business, e agora manda esta. Sinceramente, era a mesma cena de, na rua, é como se fosse tipo um ensaio em casa, até para depois surgir oportunidades de irmos a algum lado, exato. E aí já tínhamos tipo a cena os dois, aí sim. Por exemplo, Santa Catarina mantivemos a cena separada. Sim, completamente. Porque experimentamos uma vez e não funcionou muito bem, não sei porquê, devia ser porque a rua está um bocado estreita. Imagina, as lojas não gostam, se nós estamos dois, eu acho que... Mas as lojas não gostam de ter músicos lá? Demasiado pessoas à volta dos artistas não é bom para eles. Não é bom. Quando havia aquelas barraquinhas na rua, aí o pessoal ficava-se pesado. Yeah, o pessoal fazia tipo volta e nós ficavam assim colados às bancas. Tipo, e eles diziam, olha, vais ter que parar, senão não consigo. Sim, eu até percebo, não é? Mas imagina os dois. Percebes o caralho, ele está a fazer o negócio dele e vocês estão a fazer o vosso. Mas há que manter um bom ambiente lá, percebes? Opa, claro que sim. E isso é uma coisa que também é engraçada, que é... Tal como o China tinha que manter um bom ambiente na rua quando estava a fazer tweets na rua... E coisas que eu podia levar-me no focinho, às vezes... Tipo que... Pai, estava na Irlanda, eu falava português, até podiam ser brasileiros, lá muitos brasileiros, uma comunidade enorme, falava português a mandar bocas e ele sujeitava-me a levar na boca. Ah, mas isso é porque és burro e esta estava, para criar conteúdo. Estava a trabalhar. Claro, ou seja, estavas a dar o corpo às balas para o conteúdo. Ok, ok. Ok. Então, quando é que começou a haver aí uma faíscazinha e vocês disseram, vou-te comer e comi? É assim, sinceramente, nós tentamos mesmo ao máximo... Caralho, para... conhecem a cena. Claro. Eu acho que nós tentamos ao máximo para que não houvesse. Mas eu aqui tenho que ceder e dizer que acho que fui eu. Acho que fui eu que senti primeiro, assim, uma coisinha. E foi numa música específica. Estávamos na Ribeira a tocar. Opa. Estávamos na Ribeira. Imagina o meu cenário. Imagina o meu cenário. Miga, eu estou na Ribeira sentado, porque ela estava a fazer uma música com backing tracks. Que tava, nós não tínhamos a set, tipo, os dois, não tínhamos ensaio suficiente para fazer os dois, tipo, o tempo todo. Ou seja, eram os dois, depois de vez em quando ele sozinho. Eu vou só pedir uma coisa, vocês têm que dar a entender que o vosso relacionamento não está tão bom, porque o China acabou há pouco tempo, está a ser... Não, é tranquilo. Eu fico feliz para vocês. Tem muitas partes horríveis. Tem muitas partes horríveis. Olha lá, acabei o meu namoro e o caralho. Eles aqui, os dois boé bastados, sempre com os olhos a brilhar. Comecei a viver com ela, olha, quem está bem. Não, continuem, desculpa, China. É o que é. É tranquilo. Mas tem muitas coisas. Já tive essa parte. Claro, o fogo. Obviamente. Mas que dá para fumar aqui? Tá. Opa! Mas é um cigarrinho de vez em quando, senão esta merda fica uma nuvem do caralho. É, mas vocês vejam lá que nós também. Faz mais assim, ali. Aí vocês são duas coninhas por causa da garganta. Não é coninhas, é que eu fico. Esquece, eu não quero. É que eu não é tipo, ai meu Deus, não posso. Então olha, vamos virar para aqui para fumar um cigarro. China, não fumas, fumas a seguir. Onde é? A seguir? Só fumamos um cigarro cada um. Para mim é tranquilo, mas ela é assim um bocado mais chata. Opa, é que eu fico mesmo na merda, completamente. E eu preciso trabalhar para pagar a casa, está bem? Pronto, então eu fumo meio cigarro. Então tu não vais sair das botecas? Agora podes, porque agora... Olha, nós já não íamos. Agora sim, agora já não íamos. Nós já não íamos. Há 4 anos fomos no sábado. Mais ou menos. Há 4 anos que nós não íamos. Dá para fumar na mesma. Dá, mas tens um spot. Sim. Olha, nós em Portugal... Não, quando estás bêbado, já fumas em todo lado. Este sábado foi muito engraçado falarem nisso. Já não íamos. Ok, então tu começaste a sentir ali uma cena com uma música. Estavas a dizer... Eu estava na Ribeira. Imagina o cenário. Rio Douro, Pontão Luís, ela, me gira, a cantar Killing Me Softly. E eu tipo... Pronto, olha. Podes só, vamos tentar reviver aqui 30 segundos, 20 segundos daquele Miss Softly. Ok. Quando estou fumo, exato. Strong my pain with his fingers. Já está. Singing my life with his words. Boa. Foi suficiente para ele. Foi isto. Uma salva de palmas. Foi isto, com o backing trackzinho, o cenário todo. É tipo piano também, tipo, backing track. Ela olhar para mim e tal, e assim, pronto. E deu-te um arrepio na espinha. Foi. Mas depois foi a partir daí que nós estávamos a tentar ao máximo. E aí o que é que me aconteceu? Eu não fiquei tipo, foda-se. Meu Deus. Isto é gajo para namorar. Não, mas estava a correr muito bem. Para casar, não havia medo aí. Estava a correr muito bem a cena profissional. É que nós estávamos mesmo
tótil amigos, estás a ver? E a cena profissional estava tipo muito, a crescer muito, pesado, muito, estás a ver? Então eu estava tipo, pronto, olha, vou estragar tudo com isto, de certeza. Pois. Então, ou era meu para casar, ou então deu-me medo, que merda isto acontecer. Foi mesmo isso. Opa, eu sinto mesmo que foi completamente inevitável. Então olha, então eu vou interromper agora esta história linda de amor e, para ser um bocado merdas em honra ao China, porque o China também já está aqui quase a vomitar com este amor todo. Não é? Porque acabou agora a relação dele. Tu namoras, eles namoram. É isso, só para ser agora aqui um bocado cabrão, não, só para ser um cabrão, como é que seria a vossa cena, porque vocês têm uma relação profissional e têm uma relação amorosa. Uhum. Como é que seria a vossa relação profissional, ou não seria, caso vocês acabassem? Sinceramente, eu acho que foi tão intenso que eu não sei se... Pá, era muito difícil, tipo, muito, muito, muito. O que é que era difícil? A parte profissional, existir a parte profissional era muito difícil. Sim, agora imagina... Não, estou a dizer que vocês agora acabavam... É isso, é isso. Se nós agora acabássemos... Já não era profissional. Era muito difícil conseguirem. Foi demasiado, tipo, fogo, era perfeito, tudo demasiado bom para ser verdade, e de repente eu estava ali... Pronto, nós namorávamos, tipo, há um mês, e o pessoal, tipo, vocês namoram aqui há 5, 6 anos? Nós nem dizíamos, nós tínhamos vergonha a dizer. E nós, quando é que achas? 3 anos, é isso. Então, quando diziam, um ano, é isso. Então, vocês estão a dizer que se acabassem, ia acabar a música também para os dois, em conjunto? Sinceramente, infelizmente... Eu não digo a 100% que sim. Também não digo a 100%. Porque, ao início ia ser complicado, mas depois iam pensar na parte profissional e chegaram a um consenso que era bom juntos. Ah pá, mas isso é tudo muito bonito, mas quando estás ferido a cabeça... Sim, mas isso também é no início. É no início. Eu acho que depois não íamos conseguir descolar completamente, tipo, terminar... Não, e mesmo, por exemplo, um possível namorado ou possível namorada ia ser... Ih, isso aí ainda... Sinceramente, eu acho que mais à frente entrando alguém começava a namorar. Já meti nojo o suficiente? Podemos voltar ao amor? Podemos voltar ao amor. É? Tranquilo. Vamos limpar esta merda da cabeça e vamos continuar na fofice. Agora fiquei. Ela quase começa a chorar com essas coisas. Nós amanhã fazemos 2 anos. É muito lindo. É. Parece 20. Muito lindo. Mais uma vez, desculpa. Ok. Nunca namorou 2 anos. Então vocês. Vamos resumir um bocadinho mais a cena. Então vocês, ok. Começou a sentir o friozinho na espinha. Tentamos. Opa, as minhas amigas, tipo, todos os treinos, na altura ainda jogava, as minhas amigas, tipo, então, quando é que... Elas também são como tu. Mas, tipo... O que é que queres dizer com isso? Bonito? Inconveniente? Sempre ali. As minhas amigas... Esquece. As minhas melhores amigas, que são as minhas amigas do Vasco, são, tipo, gajos. Nós somos gajos, esquece. Mas, tipo, completamente. Miguel sabe. E, tipo, elas sempre, mas sempre. Então, quando é que fazes isto? E aquilo? E aquilo? Todas as pessoas sempre. E eu, está a passar. Mas, claro, quando as pessoas falam, é quando nós começamos, tipo, na nossa cabeça. Ui, será? Fogo, não sei. E tentámos então, ao máximo... Então foram as tuas amigas que começaram a meter isso na cabeça? Primeiro dia que fomos tocar, por acaso elas depois passaram lá, no fim, já estava. Miguel, é tão giro, tu não comeste? Ela assim, olha... E as senhoras lá também devem... As senhoras lá do Porto devem ajudar bastante vocês, não? Meu Deus. Olha, nós começamos a namorar e não dizíamos a ninguém. Foi, tipo, algumas semanas sem dizer, mas era, tipo, toda a gente... Mas o pessoal já andava todo, tipo, isto vai acontecer. Mesmo até antes de acontecer, toda a gente assumia. Eu ficava, tipo... Os fofoqueiros ali do Porto. Esquece. Vocês eram capazes de fazer um filme pornográfico, os dois? Eu acho que não. Mas que é público? Público acho que não. Mas é que se tem para vocês? Para nós. Para vocês isso é normal até. Não, mãe! Ainda não fiz nem pensamos tão cedo. Vamos imaginar que havia aqui com o China... Dizia assim, é pá, olha, ando fodido da cabeça, caralho. Acabei com a minha namorada, dou-vos 1 milhão agora aqui nesta mesa, a mesa cheia de notas. Se ele tivesse 1 milhão, até pode ter, eu não sei. Mas 1 milhão em cima da mesa de notas, se vocês fizerem um vídeo, não é com outras pessoas, é entre vocês dois, mas é público. Está aqui as notas, está aqui a mala, como é que é? 1 milhão para ser público, não aceitar. Como se fosse um show. Também não. Não aceitar. Vai dar mistério também. Mas mesmo que nós vamos... Opa, eu sinceramente, eu acredito muito em nós. Eu acho que não vai ser isso. Por 1 milhão para ser público. Exato, não vai ser isso. Se ganharmos 1 milhão agora, porque vamos ganhar depois. E se fossem 10 milhões? Não, nós vamos ganhar 10 milhões depois também. Eu também sinto que vou ganhar 10 milhões. Nós acreditamos muito em nós, é mesmo fixe isso. Os dois, tipo, da mesma medida. Está bem, ok, foi uma boa resposta. China, obrigado. No final falamos. Exato. E se os vossos pais não estivessem a ver? Exato. Não, quando ela não estiver cá. Ok. Ok, então, e as tuas amigas ali empurrar, tal, até qual é que foi o dia? Como é que foi isso? Olha, estávamos em casa... Também foi giro isso. Ou foi ele que te saltou? Não, eu sinto que fomos os dois. Foram os dois. Aquele primeiro beijo foi mesmo cinemático. Os dois. Olha, foi completamente... Eu não sei, assim, eu acho que não vão estar a ver agora, não sei. Mas eu acho que as pessoas que estavam lá, eu acho que nem todas sabem como é que foi, amor. É muito engraçado isso. Calma, não precisa. Nós estávamos numa festa numa casa de uma amiga dela, já. Eu pensava que iam estar a tocar e depois toda a gente a aplaudir e vocês primeiro beijo. Não.
Por acaso não, isso era épico, mas não. Não. Primeira vez foi tipo na rua em público. Não. Estavam todos bêbados, estavam todos bêbados e chegaram-se a mamar na boca. Por acaso estávamos alegres. Foi isso? Estávamos contentes, mas não estávamos todos bêbados. Ok. Não. Fogo. Até porque vocês nunca ficaram bêbados. Nunca a mãe está a ver, a mãe dela está a ver. Nunca provaste álcool? Álcool. Faz mal às cordas vocais. Cerveja. Estou agora no Dubai, zerinhos. Nem vi, nem sei o quê. Não, no Dubai não... Não sei nada. Mas pronto, entretanto estávamos... Ah pá, e foi mesmo uma cena de toda a gente já assumir que nós, tipo, éramos um casal e dizer, olha, então aqui ficam vocês os dois. E nós, tipo um quarto? Olha, pronto, o Maria e o Miguel ficam aqui. E nós? É assim, nós estávamos naquela de dizer, mas também não dissemos. Claro, e vocês caladinhos, olha assim. Eles a pensar, é mesmo as... Era mesmo isto que eu queria, era mesmo isto que eu queria, pá. É que foi mesmo aquela coisa... Já está. Deixa-me dar caladinho. Exato. Você correu bem. Ah pá, aí demos uns beijinhos. Foi engraçado, nós demos um beijo e a primeira coisa que a Mariana disse... Pois foi, nós já nos íamos isto há imenso tempo. É, a primeira coisa que a Mariana disse foi só assim, que merda. E eu pensava para mim, pá, foi? Eu acho que vejo bem. Bem mesmo. Mas tu disseste que merda por causa da cena da relação situação, profissional. Claro. Ele sentiu quase a mesma coisa, tenho a certeza. Sim, foi tipo, pá, não mas foi aquela cena a filme, beijaram-se... Que merda. E nós para casa e logo a seguir... Não, outra vez. Era tipo, sabemos que estamos a fazer merda, mas foda-se. Mas está a ser bom, meu. Foi assim. Porque eu sinto que foi completamente, tipo, nós a tentar puxar a cena ao máximo. Tipo, não. Até que... Opa, se calhar isso ainda vos deu mais tesão, né? Porque é o facto de saberem que não podem... Vocês se calhar não se amam assim tanto. Se calhar vocês não se querem assim tanto. Se calhar foi um bocadinho a cena do amor proibido, do fogo proibido. Para continuar a ser super proibido. Nós vemos de manhã à noite, é super proibido. Aliás, vocês acordam, a primeira merda que dizem é não, nós não devemos estar a namorar a Mariana. Uma relação profissional. A minha mãe ainda não sabe, mãe. Este indivíduo aqui ao meu lado, não sei quem é. Vais ficar pendo sozinho outra vez. Fizemos. Estou farto do amor. Eu não ouvi o que é que disseste. Estou a dizer, quando isto acabar, vai tocar piano sozinho outra vez. Exato. Vai-se foder. Se... Só que como isto não vai acabar. Pá, não sabes. Se calhar... Temos a certezinha absoluta. Mas absoluta. Nunca mas tipo, a nunca... De que nunca vamos acabar. Isso é mesmo... Ia, caralho, isso é muito forte, meu. Nunca, bro. É mesmo esquisito. Olha, olha, o meu pai também disse que não ia morrer, meu. Não te sei explicar. Não sei explicar. Eu estava a dizer. Estou a brincar. É uma cena que eu não sei explicar, tipo... Mano, eu mandei umas merdas assim, mas tens noção que isso é muito forte, mano. É mais forte do que o que eu disse. Porque eu estou a brincar. E tu estás a falar a sério, que é tipo... Tu estás a dizer que nós nunca vamos acabar. É tipo... Eu sei que parece que aqueles chavales no infantil. E há, tipo... Mano, mas... Exato, é o que eu sinto. Não é isso. Eu até te levava a sério se tu estivesses com pérolas ao pescoço. Não sei se é que estás a dizer essa merda. Com pérolas ao pescoço e um gajo pensa. Mas acho que é que ele está assim. Atenção, também estou com o Paulo por dentro de uma calça de ganho. Mas tu não podes falar. Mas ele é o único que está assim porque ele é o único que pode. É? É, está com pérolas ao pescoço. Tu deixas? Não, ele é o único que pode porque manda a grande pinta para isso. Gostaste? O único que tem tomates para usar esta merda. Pérolas já. Sim, a coisa que é preciso para usar a pérola é tomates. Ok, então, pronto, tomaram-se no quarto. Foi isto. Opa, e a partir daí... Olha, pronto. Foi só beijinhos. Sim. Pronto, tá bem. Quando eu digo uma mala. E as amigas no dia seguinte, não te criticaram de nada? Eu não estava com as minhas melhores amigas. Sim, ou seja, faziam aquela cena de ai amiga, tens de estar com ele, depois estás, ai logo assim. Não são, as minhas amigas não são assim. Pois não, são homens. Aceitaram bem? Esquece, não era, eu não estava com elas. Nós no dia a seguir era tipo, não queríamos dizer a ninguém, ou seja, as pessoas saíam e ele vinha a conta. É, porque ninguém sabia, vocês iam no mesmo quarto. Não queríamos dizer a ninguém, os dois a sair do quarto, exato. Mas as minhas amigas estavam sempre tipo, então. Eu, pronto, e eles, tipo, não quer saber do jogo. Logo, a festejarem. Não quer saber, imagina, estás assim, tipo, eles é tão grande. Eu, pronto. Venceu. E ganharam esse jogo. Ganhamos, sim. Claro. Pronto, nesse ano nós subimos que exato. Portanto, então desde aí estão há dois anos praticamente juntos, não é? Faz amanhã. Faz amanhã. Amanhã ou à meia-noite? À meia-noite hoje? Sim. Yeah. Então à meia-noite fazem 2 anos. Sim. Prepararam alguma coisa especial para hoje à noite? Opa, sinceramente... Foi esta a prenda, a vida de Miguel de Vanejo. Foi uma boa prenda. Foi, o Miguel ligou-me a dizer... Opa, mãe, nós vemos agora nós fazemos viagem. 2 anos, tipo, temos que ir aí. Uma viagem ridícula, aproveitamos para ficar lá mais tempo, mudamos o voo sim, e tudo. Sim, não deu para organizar disso, muita coisa. Porque também sabíamos que era numa altura mesmo fixe e era uma oportunidade única para conhecermos também o Dubai, mas mais para a frente também falamos disso. Mas não houve grande tempo para combinarmos alguma coisa. Muito bem. China, o que é que tu queres ser quando fores grande? Maior ainda? Não vou crescer mais, mano. O que eu quero mesmo fazer é continuar na Twitch e conseguir viajar o mundo todo, como estou a começar agora, viajar o mundo todo em lives, em diretos e conseguir mostrar o máximo que conseguir às pessoas. Comecei
Comecei o ano passado, fui à Holanda, fui à boleia desde Portugal até a Itália. Foi uma boleia com dois amigos que durou 29 dias. Nós saímos com um budget ao início até Barcelona só com 20 euros. Foda-se! Excelente! Estiveste a comer o que é pintelhos? Não. É ter lata, ir aos cafés, dizer que estamos... Mas não é ter lata. A lata para... Comida. Lata. Ter lata. Boa piada, pai. Mais ou menos inconveniente. Não foi inconveniência, isto foi simplesmente uma piada de merda. Conseguimos chegar a Barcelona em 7 dias, o que é difícil porque nós estávamos 3 pessoas a apanhar boleia. Boleia para 3 é complicado. Três gajos, que ainda é mais difícil. E depois nós chegamos a Barcelona, que ele estava a bater imenso na Twitch, chegamos a ter 2.500 pessoas a ver a live em direto. Pessoal, se patrocinarem uma... Nós estávamos a dormir em qualquer lado também. Tínhamos uma tendinha que era para os três. Eu cheguei a seguir um rapaz que fez isso, não foi? Mas ele estava sozinho, eu acho que... Ah, esse é o, é o da Maia, esqueci. O Benny Borges. É isso. Ele foi até... Acompanhei e fiquei tipo, foi incrível. E ele ia atravessar 3 continentes. E nós chegámos a Barcelona e eu disse, pessoal, se vocês arranjarem, pagarem aqui uma tenda, basta a tenda. Se mandarem em MBA para a tenda, aqui na Decathlon, vamos até a Itália. Aí fomos até a Itália, demorámos mais uns 15 dias a chegar à Itália. Top. Mas depois, que sensação. Mas deve ser super. Imagina, está 24/7, a dormir no chão, a andar a pedir comida. E aturar dois gajos, não dava, tive que vir embora. Tivemos embora. Aturámos todos nos chegámos. Mas é que até... experiência. Portanto, ele teve 29 dias e foi a 3 países. E quer fazer isto, a volta ao mundo. Mas com mais condições, no fundo, é isso que estás a dizer. O rapaz que foi. Que estiveste com ele na Tailândia, ele está a dar uma volta ao mundo. Está há 2 anos e meio a dar uma volta ao mundo. Eu acho que De mota. Uma mota, uma 50 centímetros cúbicos a dar a volta ao mundo. Eu acho que consegui menos tempo. E não pode voltar a casa. Ou seja, está há 2 anos e meio sem vir a casa. Está agora na Índia o gajo, o André. E então, eu fui agora, o ano passado, a Holanda, França, Itália, Espanha. Este ano, acabei o ano no Luxemburgo. Dia 16 vou a Budapeste. Depois de Budapeste, quer em fevereiro, quer agora todos os meses, fazer uma semanita, 4 dias, uma semana de live noutro país. E mostrar outras culturas. Muito bem. Muito fixe. Olha, eu posso dizer que daqui a uns Carnaval meses... Carnaval é no Rio? Hã? Carnaval é no Rio? Não sei, vai ser difícil, mas posso dizer que daqui a uns meses... Posso dizer que daqui a uns meses já tenho uma cena preparada, ninguém sabe. Ninguém mesmo sabe disto, nem ninguém vai saber, mas daqui a uns meses vou fazer uma cena muito marada, que envolve viajar. Loucura também, mas não é já, não pode ser já. Depois vamos ver porquê. É só para vos deixar eu curiosidade. Sabes que eu odeio este tipo de pessoas? São merdas, eu sei. Estás a fazer uma cena, mas não vou dizer nada sobre essa cena. Mas vai ser do caralho. Sabes o que é que isso provoca? Curiosidade e as pessoas, mas diz lá. E tu não vais dizer, é pior, eu sei. A mim deu-me nojo. É pior é quando as mulheres fazem esta merda aos homens. Olha, temos que falar. E tu, ok, exato. Porquê é que não falas logo? Não, temos que falar logo que falamos. Exato. É a pior merda que nos podem fazer. Agora não. Pá, eu acho que perdi um bocadinho de interesse sobre isso. Honestamente... Vou fazer isto. E vai mesmo acontecer. O pessoal já ia. Não, mas a cena é que eu não posso mesmo dizer, senão fodeu. Percebes? Eu não posso mesmo dizer. Mas tinhas que dar tipo. Um teaser, estás a dizer? Tinhas. Senão um gajo fica tipo, ok, ele não disse nada. Não disse nada. Pois eu sei, mas não posso. Na altura okay, certa, mano, não sei. Ok, mano, isto é o que eu vou fazer, Tiago? Não me interessa. Puta puta. Ok, então tens o objetivo agora de continuar a conseguir viajar mais. Quero começar aqui fazer a Europa, o leste da Europa, depois começar, se calhar no verão, outra aventura à boleia, mas não posso dizer. Muito bem. Mas ele já deu um tease. Estás a ver? À boleia, está a viajar. Tu agora então, escreve, onde é que ele vai? Não preciso dar tease. Não dá. Até o final da noite eu acho que ainda arrancamos. Para se tivesse uma vez Jack Daniels, eu sabia essa merda hoje. Te garanto. Não, nem com o Jack Daniels, está muita coisa envolvida aqui, caralho. Bem, vamos continuar. Então, vocês, tu e a tua namorada que não existe. Está aqui, foda-se. Esta foi muito forte, ó Paiva. Ele agora tipo, caiu uma lágrima lá dentro. Mas tens namorada? Pois digo, por isso é que eu gosto. Boquinha cheia. E sabes lá se eu não ando a comer calado? E não posso dizer aqui para o outro, está a ver? Também é verdade, mas não é o caso. Estavas muito sentimental quando falaste. Estavas muito sentimental. Ok, já sabemos o que é que tu queres fazer. Mas caralho, tu tens que idade, China? 23. Tens 23 anos, sério? És um miúdo ainda, meu. Estava zero. Sim, ele parece que tem 40, mas tem 23. É do álcool. Tu és mais novo que ele ainda. És de 2000? São 98. 98, ok. Pronto, vocês têm idade para ser meus filhos, é a realidade. Mas...
tu queres estar a tua vida toda agora a viajar e a fazer lives na Twitch? O que é que tu queres? Percebes o que é que eu estou a dizer? Eu tenho a certeza. Isto é tens futuro, este objetivo para agora. É o meu futuro próximo. E tenho a certeza que tenho falado com bastante gente que já está envolvida nisto, neste ramo, e consegui parcerias que eu consiga sustentar algum tempo para eu entrar em outros projetos. Tá bem, mas em curto prazo. Ok, desculpa, diz. Como mais tarde, se calhar, imobiliário ou coisas assim. O meu objetivo a longo termo é mesmo conseguir entrar no ramo imobiliário. Mas o que é que queres fazer no ramo imobiliário? Comprar terrenos, vender casas. Mas para outras pessoas? Sim, sim. Intermediário. Se és intermediário, se és um agente imobiliário? Exato. Era uma cena mesmo que curtias? Eu curtia, sim. Eu sempre gostei. Tenho pessoas da família ligadas a isso. Então, mas porquê é que tu não fazes isso enquanto fazes as lives na Twitch? Nunca tinha pensado nisso, por acaso. Mas acho também não acho que ia ser uma... Já vi no TikTok e tudo, pessoas a mostrar casas, mas acho que mesmo em live não ia ser uma coisa que ia chamar a atenção. Está bem, mas não, tu, repara, se tu queres fazer isso também, além da Twitch, das lives, tu não tens que tu podes ter outra coisa. Tipo, eu não faço só o devaneios, não é? Eu faço muitas outras coisas, tenho outros negócios, percebes? Sim. Ou seja, não estou a dizer que eu sou um exemplo. Mas já tens 40 anos. Olha, fogo! Não, desculpa. Foi mentira. Teve bem. Mas percebes o que é que eu estou a dizer? Ou seja, tu podes fazer as duas coisas ao mesmo tempo, tu podes. Com 23 estás. O que é que ele diz? Com 23 estás a tocar violino. Estás a tocar violino na rua, cara. Agora na rua, nas discotecas. É verdade. Mas estava a ganhar bem, por acaso. Fogo, ele andou ali. Não, mas ali. Olha, está bem, mas era o que eu estava a dizer, tu podes perfeitamente. Tens o teu trabalho que tens na Twitch. Claro. E durante o dia trabalhas como agente imobiliário. Até porque eu digo-te uma coisa, se tu queres trabalhar como agente imobiliário, não falo de experiência própria porque nunca o fui, mas já fiz muitas compras e vendas eu próprio. E aquilo que eu já percebi, opa, e que na verdade é em quase todas as áreas, mas aqui mais específico, a maior parte das pessoas acha que dá para ser, acha que dá para ganhar bom dinheiro a ser um agente imobiliário. Tens aqui um problema. Como tudo, como a geração de agora acha que é, ok, vou ser agente imobiliário e no primeiro mês vou vender uma casa e estou a ganhar 3 mil euros de 3 ou 4 mil euros de, não é? de percentagem de venda. E não. Há pessoas que ficam um ano e meio, dois anos sem vender uma casa. Tens é que ter a consistência, a persistência e não te deixares ir abaixo para continuares na luta. Caralho, não vendo nada, mas estou aqui, pá. Estou a ganhar, estou a trabalhar sem ganhar bola. Sim, porque é o problema dos agentes imobiliários. É que eles não têm base, normalmente. Ou seja, eles ganham o que vendem. E só preciso de estar meses ou até um ano sem vender nada, ganhas zero. Mas estás como no YouTube. O YouTube. Quando nós começamos a persistência, não é como tudo, porque repara, tu tens profissões. Mas, Virginia, tu tens profissões. Sim, que é ao final do mês. Que chegas ao final do mês, está ali, acabou, meu. E é por isso que essas pessoas estão todas, se calhar, a receber o ordenado mínimo, não é? Não estão todas, logicamente, mas pronto. Agora, a cena que te vendem, ah, é gente imobiliária, está bem, mas tens que ser bom. E para seres bom, tens de ter essa consistência, tens de ter essa persistência, a ser chato, porque também tens, mas se já és, exato. Só não sou inconveniente. Ok, ou seja, estás a dizer que eu sou os dois. Não deixas de ter a tua razão. Mas é isso, tu podes fazer agora isso. E aproveitar que tens revenue da Twitch, etc, não é? Te ganhas dinheiro com isso. Para mesmo nestes meses que não vendas nada e estás a aprender, para um dia mais tarde, exatamente, opa, tal. Tu tens tempo para fazer as duas coisas, não me digas que não tens. Tenho tempo para tudo. Acordas, o que é que tu fazes? Eu? Começo a pensar no que vou fazer na live. Ok. Imagina, eu antes acordava e dizia assim, olha, hoje vou sair de casa, fazer uma IRL, in real life, uma live stream na rua, vou sair de casa, vou fazer isto e aquilo. Agora não, eu acordo, falo com as minhas parcerias e tento sempre conciliar duas, três parcerias numa live para mais tarde pagar-me as viagens, que basicamente as minhas viagens vão ser todas de borla e eu concilio a parceria que estou em casa a fazer, daqui a um mês vou viajar. Ok. Pronto, mas tens tempo para fazer as duas coisas. Eu tenho tempo para tudo, basicamente. É isso, então dá-lhe, meu, sem merdas, vambora, meu. Mas agora também tenho 23 anos, tenho mais um anito, dois. Está bem. É errado, olha, eu adorava ter a tua idade para lhe dar o gás que lhe dou agora. É? Mano, esquece. E eu penso, porque imagina, eu quando tinha essa idade, eu quando tocava violino, pá, ganhava muito bem, estava fixe, pá, mas a verdade é que se fodia-me todo, tipo, 4 vezes por semana a beber álcool, porque era tocar 2, 3 vezes por semana, e depois ainda ia sair quando não tocava. Ou seja, era acordava às 4 da tarde, pá, tinha uma vida assim, pronto. Muito ganhos bem. Eu sei que se tivesse aproveitado mais o meu tempo para me estragar menos e deixar de querer putaria. Quando eu digo putaria é, pá, putaria, álcool, estás a ver, gajos, noite, no fundo. Pá, se calhar
Não estou a dizer que estou mal agora, não estou, mas cara, tinha feito ainda mais coisas, é só isso que eu acho. Mas estás feliz agora. Estou, mas não interessa, mas é o que eu estou a dizer. Sim, mas acho que este mindset mais cedo. Eu não estou a dizer, que ia tirar tudo. Acho que uma pessoa tem que passar por isso, pelas cadeiras, para não sei o que, tudo. Agora, se calhar. E por isso mesmo é que não, mas dou-te um exemplo. Eu tive um ano se calhar não passava pelo esgotamento que passei. Eu tive um ano e meio por exemplo. Eu tive um ano e meio a ver com 5 amigos e nós era pá, a borga máxima. E cheguei a setembro do ano passado e eu vi, não, já chega. Já tive aqui um ano e meio a divertir-me imenso, era saídas quase todos os dias. Não, já chega, tenho que começar a pensar no meu futuro. Fui para a casa da minha mãe, tudo direitinho e começar a fazer. Esta foi boa, meu. Esta merda vai ser juro-te que eu vou pôr esta merda como uma cena no TikTok, meu. Pá, teve que ser. Ó pá, está na altura de pensar na minha vida, de me tornar um gajo sério. Vou viver com a minha mãe. Em casa da mãe, dá sempre para. Vou poupar dinheiro, eu sei, estou a brincar. Claro, claro. Sim, mas. É para poupar a guita, não é? Claro, não. Um gajo lá era. Aí ele achava que vinha para aqui mandar-me boca e estava quietinho. Não, é verdade, já todos o fizemos, viver em casa dos papás, não é? Para não gastar dinheiro com a comida, com tudo. Eu já não vivia com a minha mãe? Eu já não conseguia, não é? Tanto é que eu vou sair da minha casa, onde estou agora, vou para o sítio. Queria lá agora. Hã? Minha tua mãe te queria lá agora. Provavelmente queria, porque ela gosta da companhia. Sim, dos claro. Filhos. Mas se calhar até se faltava. Mas, opá, não, por muito que eu goste da minha mãe, não. Eu tive foda-se. Desde... Sim, isso é... Foi muito difícil. Depois começam a entrar também. Os gajos todos, as orgias gays que eu faço, não. Era chato, não. Eu tive desde 2020 a viver sozinho e foi uma diferença enorme. Quando voltei, por causa da minha mãe, costumava viajar. Sim, é normal. Sentiste logo aí, foda-se. Eu estive na Irlanda a viver sozinho, voltei para Portugal, estive a viver com amigos. Foi assim um choque. Mas eu acho que me faz bem também para sentar um bocadinho os pés no chão, também para ouvir a minha mãe, dar mais um soco na cabeça e fazem bem. E por falar na tua mãe... Não esquecer que esta live tem o patrocínio da solverde.pt. É só escreverem aí ponto de exclamação solverde. Podem fazer o registro no link que está na descrição. Código Tiago Paiva, letras maiúsculas. Se vocês quiserem depositar, ganham 25 free spins extras, além dos 100 free spins que já têm, ok? Tudo o que depositarem, dobram até 500 euros. Portanto, basicamente é isso. Vou continuar. E só porque vocês são gajos porreiros, vou dar aleatoriamente 100 pausitos a quem fizer o registro e mandar o registro para o meu Instagram, está bem? Vamos continuar então aqui a conversa, se não estás a falar da tua mãe. Só para novas contas, certo? Não, pode ser qualquer um. Alguém da minha família se estiver a ver, faça e depois diga-me uma coisa. Já que é aleatório, podemos ver nada. China, estavas a dizer, estavas a falar da tua mãe. Já não vou falar mais da minha mãe aqui, por favor. Mãe, um beijinho para ti. Queres com o Paulo? Não, já está. Ok. Então, também agora. Agora, a minha mãe é para nos dar comidinha boa e tipo, supermercado. A mãe, olha, ela precisa de papel higiênico. Sim, eu digo tudo, sim. Nem tínhamos, não interessa. Porque depois vamos precisar e já está. E ó, mãe, mas isto é Mitra já. Não, dá um restock pesado, mas é a mãe dela que diz. Esquece a minha mãe. Olha, eu vou dizer sincero: papel higiênico eu aceito, porque eu primeiro cago muitas vezes ao dia. Quantas vezes? Pai, 3, 4 vezes. 4 vezes? Pai. É homem. Tu não também? Cai? Claro. Pois, ele estava a fazer que sim. Mas lá está, sabes que é porque eles não fumam, mano. Quem fuma caga bué da vez, porque é digestivo, tá bem? Café e tabaco. É fumar. Café e tabaco, é certinho. É certinho. Acordo, manhãzinho com café. Olha, eu sofro tanto. Tu quando acordas, com café. Tu quando acordas, fumas em jejum? Fumo, com o café. E depois vais à casa do banho? Sim. Geralmente. É. E eu, quem me dera. Fogo. E depois tento ir ao ginásio sempre que posso. Falar no ginásio, já vamos falar aqui do grosso. Claro. Também és grossa, como ele? Não. Mas tu não treinas? Treino. Mas porquê é que ela quer grossa e tu não és? Porque olha para este monumento, está à tua frente. Realmente assim, vocês nunca mais vão acabar. Não, não é? Percebes agora? Muito bem, vamos voltar a animar a conversa. Isto está a cair, ligeiramente. Mas eu vou pegar aqui no meu telemóvel, porque eu pus um story a dizer que quem quisesse fazer perguntas aqui aos convidados, que podia fazer, ok? Portanto, vamos lá então ver aqui que perguntas é que temos para os convidados. Ora, vamos lá. China, quando é que vai ser a tua próxima viagem? Dia 16. Dia 16 deste mês, 7 dias em Budapeste sozinho. Até 16 a 23. Muito bem. China, trocas de lençóis após foder? Boa pergunta. Eu só falei motéis. Até com a tua namorada? Ex-namorada, desculpa. Sim. É motéis ou hotel? Desculpa, Gira. Só fazem motéis? Sim. Ok. Mesmo com namorada? Mesmo com namorada. É mesmo? Ou quando
Oh, vive em casa da mãe, claro, desculpa, não é? Desculpa. É isso, vive em casa da mãe. Desculpa, lá, também já vivi. É um bocado... E levavas os namorados mas lá eu não casa. Fazia, porque ainda não faço. Adiante. E é sempre fixe. Adiante, que já me estou a mandar aqui enterrar toda. Ora bem. O que é que vocês gostam mais de fazer como hobby? Posso começar aqui pela Mariana. Olha, eu neste momento já não faço e tenho mesmo saudades, mas sem ser cantar, eu achava que quando era mais nova ia ser jogadora de basquete. Porque eu joguei 16 anos da minha vida e sempre isso, pensei isso que... Isso não era hobby, isso era mesmo... Não, mas neste momento é tipo... É... Não, mas é o que ela está a dizer. Antigamente achava que ia ser a cena que eu queria. Sim, sim, sim. Que eu queria ser, mas que agora fazes como hobby. Agora... Sim, tipo, esquece a minha vida. Tenho memórias ridiculamente incríveis por causa disso, por causa do basquete, das minhas melhores amigas, tipo, que eu digo que são irmãs, também o Miguel sabe. E, opa, adoro jogar basquete, sei lá, amor. Olha, fazer desporto os dois, nós gostamos. Já viste o The Last Chance? Por acaso vi esta semana o do basquete. Eu vi na altura. Foi na pandemia. The Last Chance é do Michael Jordan? Não. Não, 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 não. The Last Dance. Não, isso é o The Last Dance, mas eu estou a falar do The Last Chance You, que é um documentário da Netflix. Isso é recente. Ah, nós vimos o início, não cheguei a ver esse. Não é recente, imagina. Não? Então começou com o futebol americano, que eles acompanham equipas da universidade de futebol americano. E depois agora fizeram numa equipa também nos Estados Unidos da segunda divisão. Acho que é o que eu estou a pensar. Em que equipas de basquete jogaste? Olha, eu joguei... No CPN. Exato. Também joguei no CPN. Andual. Jura? Imagina, a minha vida toda. É uma grande merda. A minha vida toda foi lá e nunca pensei na minha vida sair de lá e jogar sequer noutro clube. Mas aconteceu. Clube português de natação? Não, é outra coisa, mas sei lá. Foste para lá, é uma merda. Entretanto, eu saí porque fui estudar e tive que pagar a faculdade. E então tive que sair do basquete. Foi tipo a altura triste máxima da minha vida que eu estava, tipo, chorava todos os dias. E passado 3 anos. Como eu comecei a cantar em Santa Catarina, já tinha tempo, as minhas amigas disseram que iam marcar um café, eu cheguei lá e era tipo reunião de equipa porque elas iam todas para o Maia e eu não consegui dizer que não. Então pronto, joguei mais um ano. Falsas. E tu, Miguel, qual é o teu hobby? Hobby? Opa, eu acho que vou dizer ginásio. É mesmo? Se bem que é um bocado mais que hobby, na verdade. Pois, eu já não, um gajo que tem o teu corpo já não é hobby, meu. Isso, já levas isso a sério, desculpa. Opa, eu honestamente sinto que é um bocado de terapia. Para sim, mim, é exato. Por isso eu acho que acaba por ser todos os dias faz mesmo bem, estás a ver? Às vezes até vou e faço um bocado de bicicleta só. Nem consigo ter assim... Sim, às vezes não consigo ir de manhã e vou mais à noite, ou ao contrário, e ele vem comigo. Sabe-me bem, porque... esquece-me. Ou até ao contrário. Sim, sim, eu tento ir todos os dias. Está bem, mas então diz-me um hobby que tenhas, uma cena que gostes de fazer. Jogar PlayStation. Pá, é, se calhar jogar um COD. Yeah. Um CODzito? Ok. Yeah. Ultimamente tenho jogado um bocado mais. Pois é, mas antes agora... não jogava. E agora que vivemos juntos, eles jogam. Não, mas agora vou ter que parar. Um gajo perde muito tempo. São horas que um gajo não volta a ter de fazer. Vai ter que parar e comprar uma PlayStation? Não percebi. Ele está a dizer, eu vou ter que parar. E está a chegar, está a caminho uma PlayStation de casa. Isso é verdade. Mas ele vai parar de jogar na outra. Estás a perceber? Aí vais-lhe dar de prenda. Não, foi ele que comprou pelo próprio. Aí compraste agora uma PlayStation. Mas não foi agora. Estávamos a atravessar... Estás-me a descredibilizar aqui. Amor, desculpa, eu digo muito bem, mas também quando há para... Então, mas quer dizer, eu estou a dizer agora... Não é para dizer de parar mal. De jogar. Ele, mas comprou uma PlayStation. Não, estávamos nós, de bracinho dado, aí para o dragão, passadeira. Está ele a comprar com o cartão na mão. Cartão de crédito na mão, a passar a passadeira do dragão, a comprar a PlayStation. Opa, e pronto, mas é assim, eu acho que nós temos de ter tempo para tudo, não é por agora claro, jogas não. Umas horas, uma hora, acho que muito bem. Diz que seja acho que nós temos de ter uma hora de relax todos os dias. Pelo menos. Mas... Ele está a jogar PlayStation. Sim, ela é na boa. Não, opa, a minha namorada disse: olha, quando vivemos juntos, vamos começar, vou finalmente começar a construir a casa segunda-feira às 2:30. Foda-se. Yeah! Vamos ver se o empreiteiro não vai dizer que é mentira. E afinal é outro dia, mas vamos ver. Mas, e eu disse-lhe: olha, pai, vai haver dias que eu vou estar a jogar PlayStation. E ela disse: na boa, faz o que sim, quiser, claro. Tranquilo. Sim, claro. Eu estou a dizer isto porque eu fui só a brincar porque ele estava a dizer que opa, mas vou ter que deixar. E tipo, não, a PlayStation está a chegar a casa. Sei lá, obviamente que. Que jogos jogas? Modern Warfare, assim. Ah, jogos também. Eu não sou gamer. Skull, Brasileiro. FIFA, não gostas de FIFA? Pá, tenho FIFA 19 porque era 13€. Como é que. Tenho aqui uma pergunta, para aí. Como é que me conheceram? A ti? A ti. A mim. Ai, caraças, agora... Eu a ti, como é que conheci? Tipo, conhecer pessoalmente, ou como é que... Não sei, isso é indiferente. Foi no Dragão. No Dragão, sim. Pessoalmente foi no Dragão. Mas e antes disso, já tinhas conhecido? Ainda não conhecias? Mas eu antes já sabia quem tu eras. Pois. Não estou a lembrar de onde é que era. Não lembras do momento? Não. Mas foi tipo a ver... Estou a pensar. Não. Ah, eu sei perfeitamente. A Fort Play?
Não, mano, aposto que foi haver um melhor pêssego de uma cidade qualquer, mas ele não quer dizer por causa da namorada. Não, sabes que eu nem sabia isso, eu aprendi aquilo ali, mas eu não conhecia isso. Malta. Juro por tudo, juro por Miguel. Tudo. Bro, eu sou o gajo mais transparente de sempre. É mesmo, e nós fosse, só vivemos tipo. Eu dizia, e ela ficava tipo esquece. Na volta. Eu dizia, olha, se calhar até dizia eu, se me lembrasse primeiro que ele, amor, foi quando nós vimos aquilo na Nanã. Ah, mas sim, quando havia vi... casais a ver a rubrica, não, é engraçado. Não vi. Sei lá, dele falar que viu alguma coisa, tipo... Juro mesmo que não. Mas eu vejo muitos podcasts, tipo, em vídeo, eu vejo mas teu... eu já sei que há algum tempo, só não estou a ver que cena específica é que foi, estás a ver? Não... Eu acho que foi um vídeo também qualquer do YouTube, sinceramente. Acho mesmo que... Certo, mas não se lembram de qual? E tu lembras que foi da Fourplay? Não sei. Não foi da Fourplay. Por acaso, foi na Twitch, quando fazias, assim, reacts. As lives. Uhum. Mas lembro muito bem do último episódio do Fourplay. Foi o... Da farinha, na gaita. Yeah. Sim, é verdade, apareci todo nu em televisão nacional. Com farinha na gaita. Olha, sim, sim. Na Fourplay, é verdade. Eu lembro de uma cena... Mas já cresceu isso? Com o Ucra. Cresce só quando está dentro do cu. Ai, que eu ouvi um riso ali atrás. Suportar é assim mesmo, os amigos também. O que ele trouxe claro que é para estas coisas. Que ele... Mas os amigos não ouviram a parte a seguir. Ouviram. Mas lembro também de uma cena que fizeste com o Ucra. Não sei se já foi há muito tempo ou não. Com o Já Quem Precisa foi no passado. No Rio Ave? Sim. Mas também não foi assim em podcast. Nós ouvimos... Ah, não. Ele teve no Devaneios também, já. Nós ouvimos aí para Lisboa. Nós quando vamos para Lisboa e assim, eu tipo saco alguns e já ouvimos alguns dele. Já ouvimos. Então é isso, ok. Está bem. Sim, porque nós não somos esfregas. É. Dizem a verdade. É o que é. Bem. Bem, Mariana. Mais perguntas. Vamos aqui a mais uma pergunta. Que são estes inúteis? O que é o que é? Quem são estes inúteis? São boas pessoas. Isto é o Tiago Paiva a comentar ali, aposto. Claro. Então, deixa-me ter agora um bocado de nós. Deixa-me ter um bocado de nós. Ai, fogo, mãe, não vejas isto, porque ela hoje viu. Olha, posso mandar aqui um recado rápido, Tiago? Podes, claro. Olha, quero mandar os 100 respeito para a puta que vos pariu. Estou farto de me ver no chat, pá. É pessoal do grande RP que tu me deixas a jogar na altura do servidor inglês. Ainda jogam todos? Ainda jogam, claro que jogam, não saem de casa, acho que eles fodem. E há, mano, olha o tempo que eu já não joguei RP. Eles ainda jogam. Jogam todos juntos, meu. Todos juntos. Pierre, caralho. Ah, esses são merdas. Aí, eu não gostas do Pierre. Não, ele agora é administrador no servidor português. Eu estou blacklist. Já estás fodido. Hoje estou fodido, já. Olha, um abraço, Sneaker Stash. Um abraço. Ah, já. Ora bem, vamos cagar ali nos comentários. Estamos aqui. Ok. Portanto, se vocês quiserem fazer perguntas, venham ao meu Instagram, tiago_underscore, e façam, mandam, eu tenho uma story que fiz, está aqui, e vou vendo. Miguel e companheira. Foda-se, ela tem nome, caralho, e está na descrição, não é? Mariana. É isso, o zero também de... Que grande merdas este gajo. Este gajo, este Santos, são merdas, não é? É ele, Santos. Não, imagina que era Mariana e companheiro. Também não era fixe, meu. Mas eu também nós, era yeah. Imagina, nós já fizemos trabalhos ridiculamente incríveis por minha causa e por causa dele. Mas, ao mesmo por tempo, isso. Nós nunca ficamos tipo, é por causa dele. Ah, sim. Vocês não têm zero. A cego, não é? Zero, tipo, é o que é para os dois, é o que é para um, é para os dois. Tipo, sim, equipa, sim, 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 sim. Então, este ano... Então faço-vos aqui uma pergunta, antes de ir aqui às perguntas. Disse. Vamos supor que apareceu o Chino outra vez, cagado de guita. Com um milhão e meio agora. Um bocado, um milhão de não vou um milhão e meio, porque não é preciso tanto. Mas chegava agora... Chegava agora ao China e dizia assim, olha, pá, Mariana, ora, diga-se. Eu sei que vocês, pronto, têm uma cena os dois e tal, mas, pá, ele é muito fixe e tal, mas nós queremos, é a tua voz, pá, vamos querer apostar em ti, isto tudo, imagina, do Universal, de Los Angeles. Cena pá, big mesmo, né? Uma cena big, fodida mesmo, e diziam assim, olha, tens aqui um contrato tipo 2, 3 milhões, pá, só para assinar tens aqui à cabeça 2, 3 milhões, estás a ver? Pá, pronto, e é, mas é a tua cena a solo, não queremos que o Miguel seja incluído. Tranquilo. Sinceramente, mas tipo... Não venhas com merdas. Então não vou não falar! Fodas. Nós não somos assim, bro. Nós, juro-te, se fosse imagina, a se alguém me dissesse mas não isso, é pelo dinheiro só, é, uma oportunidade mas... caralho, meu. Tu ficavas feliz por ela, claro. Não é isso, não é mesmo isso. Para ir. Yeah. Já ouviste a tocar. Não, obviamente, e ao contrário, eu igual. Claro, já ouviste a tocar. É que também gosto de só o maior otário do mundo é que não quereria... Se nós temos uma química ridícula, tipo, os dois, então a tocar, eu acho que é... Isto é um caso hipotético. Não, mas é... Mas, calma, mas é o maior elogio que nós recebemos, para além do nosso talento, que agradecemos imenso, é, tipo, a química. Eu acho que é o que mais funciona entre nós dois. Ou seja, só um burro, e eu dizer mesmo, olha, então eu não quero ganhar dinheiro. E lamento, vai haver alguém que irá querer, tipo, os dois.
Completamente. Usavas um contrato de 3 milhões de uma Universal e Los Angeles, tipo, para ter uma carreira a solo? Ah, está bem, um contrato de não sei quantos milhões, que ia ficar também com a gravata toda. Não. Esse dinheiro era para ti, só por assinares. Imagina, se me dissessem assim, olha, tens um ano de, no máximo, 2, mas tipo, já estou ali a roçar, que eu depois pensava, ok, depois ia conseguir pegar, tipo, aí nós e fazer uma cena incrível. Depois de 2 anos aceitavas, dava a soleta. Aceitavas? Sim, sim. Mano, eu acho que eu deixava não aceitar. Claro que não. Claro não, uma não, coisa claro é, eu não sou burro. Claro não, ias dizer, olha, vai, faz não, o que tens a fazer. Ias dizer o quê? Ei, obrigado, amor, és mesmo incrível. Sim. Não, mas aí era cena da burra, fogo. Não, tinhas que aceitar, calado, não tinhas que aceitar. E tu aceitavas, logicamente. Mas tinham que me dizer claro que era mesmo... Claro que eu não ia dizer logo assim, olha lá, siga. Não ia dizer logo isso, né? Mas ia, tipo, conversar com ela. Conversa e dizias, olha... E pensar, acho que seria aquilo para nós, temos que pensar a longo prazo. Nós vamos ficar juntos para sempre. Por isso. Deu bem. Mas por isso é que eu estava a dizer, aquele contratozinho, porque depois sabia que... Mas obviamente que eu ia estar, tipo, 99% do meu diálogo inicial ia ser, olha, isto não faz sentido, nós estamos incríveis é que, juntos. Exato, tipo, só um burro é tipo, que... Tentar, porque não é verdade, mano, nossa cena não é só a música. Isto não faz sentido, porque nós somos incríveis juntos. Não, mas olha, mas vou sentar... Vai baixar o valor. No final, 1% no final mesmo, tal. Se não desse, é porque também não podemos ser porque burros, depois íamos estar a dizer, ale, ale, íamos estar os dois, íamos estar a rir para a cara do gajo, com o dobro do dinheiro. Claro, é uma pergunta simples, aqui não há tipo, ele ia ficar triste ou ele ia ficar sentindo-se sim, mal. Sim, sim. Até porque okay, tenho uma pergunta interessante assim... para vocês. Desculpem se vou entrar num campo mais privado, mas tinha que fazer esta pergunta. Então. Já aconteceu fazerem amor enquanto ensaiam? Não, ao contrário. Ensaiar enquanto fazem amor? Porque vocês cantam os dois, não é? Mas que é cantar? Mas calma. E como é que ele vai tocar piano enquanto mas ele também aí? Canta, mano. Ele não toca só piano, ele também canta. Só não faço na rua. Mas ele canta, é recente. E recente para mim. Mas eu quando o vi ele estava a cantar. Pronto, imagina, nunca eram por vocês, tipo, a fazer o amor a cantarolar. Não, bro, isso é um bocado. Imagina uma música que tiveram a fazer à tarde, tipo, vocês estiveram à tarde em Santa Catarina os dois, e de repente estão por ela a fazer amor e tipo a cantar a. Não, Tiago, tu fazes amor a dizer piadas. Mas eu não. Na minha bro, isso é um bocado estranho. Por acaso faço amor a dizer piadas, já. Mas isso acontece. Mas isso imagina. Uma piada assim, uma piada qualquer a meio, estás a ver? Não é uma piada estudada, é alguma cena que acontece. Sim, caralho, imagina estar a brincadeira. Começa a cantar, mas é muito estranho. Nos partimos a rir os dois. Por favor, Mariana, na próxima, sem lhes dizeres nada, não hoje. Se fizerem amor hoje, não faças isto. Uma próxima vez, do nada, que ele não vai estar a cantar e começas a cantar e ele vai se lembrar de mim, vai ser horrível. E eu vou estar a fazer amor e ele vai estar comigo na cabeça. Sabes que eu vou fazer isso. Mas sabes o que é que eu vou fazer? Vou manter firme e vou cantar também. Sabes que nós vamos fazer isso. E vou continuar. E vou para... para o ar. Metal. Experimentei metal, se calhar, nesse ato. Se calhar é melhor. Para ser melhor a química, achas? Estás a ver? E vão estar os dois a pensar em ti. Mas nós já tivemos tipo. Ei, mas nós já tivemos uma cena, quem me dera que tivesse sido filmado. Uma cena. Não tem nada filme... a ver com isto, espero eu. Que tivemos a conversar agora, não é? Literal, não. Mas tipo, exatamente isto, não. Mas já tivemos uma cena tipo incrível. Foi. Que foi tipo. Foi que a tocar uma música daquele filme da Lady Gaga? Eu adoro essa música, foda-se. Mas a última? Mas caiu uma agora, a Pétala. Mas é qual? A Shella ou a Shella? Mas não, a última de todas a é última muito... também todas... é muito boa. Opa, aliás, todo esse álbum está fantástico. E eu esqueço. Eu andei a ouvir o álbum. Pá, é muito lama, é muito... Não, mas não é lama, o álbum está muito fixe, meu. Mas tá a última de todas, quando e ela o filme está cantar... fantástico, meu. Aí, olha, eu senti, eu era aquela gaja, ponto final. Mas sabes eu a última de todas que ela canta quando ele, pronto, se suicida, não é? Sim. Ela canta uma música a falar dele. E essa música, tipo... Opa, uma vez ele estava a tocar, eu estava no sofá, nós estávamos a ver o filme, foi a primeira vez que tu viste, foi a minha segunda vez. Foi, tipo, completamente a filme. Nós estávamos, tipo, eu a chorar, a ver aquilo, a chorar. Vocês choraram com filmes? Não costumo chorar a ver filmes, mas nesse... Chorei com um, bro. É isso. Forte. Eu não costumo chorar, mas sério. Esse... Olha, mostrei... Bro, esta cena que é tipo... Já viste? Já vi, mas não chorei. Foi. Bro, esquece. Yeah. Não, chorei. Estás tudo. Chorei. Chorar. Já não me lembro, mas sei que chorei. Eu sei que vi esse filme, já nem me lembro do filme. Desculpa. Aquele do Lingo Lingo. Ai, já sei, sim. É impossível não chorar nesse filme, babei e ranho. Eu tive que parar, estava ali. Opa, sim. Já nem era nada. Sim. Considero-me um gajo também um bocado sensível, mas esse mas pronto, nós estávamos lá. Já, voltando atrás. Tem as pérolas, claro que a gente. Estávamos lá. Por isso é que é meu homem. Para sempre. Exatamente. Não esqueças de dizer isso. Estávamos lá a ver o filme acaba, eu tipo a chorar, e ele, claro, amorzinho, não sei o que, não é? Foi para o piano, começa-me a tocar a música. E eu, tipo, a chorar, a berranha ainda mais, mas, tipo, ele a tocar para caraças, eu voltei com ele, estava, tipo, literalmente no colo dele, encostado a ele, e ele a tocar para mim.
E eu acho que foi tipo das coisas mais bonitas que nós já tivemos. A mim deu-me vómitos. Ah, isso foi bom contigo. Desculpa, bro. Agora deixa-me falar. Oh, mas foi a namorada está longe, caralho, e vocês a dizer essas merdas, foda-se. A minha namorada está a viver em Munique, pá. Ela vive lá, meu. E a minha, foda-se. Eles já iam falar e eu já estava a tua está mais longe aí, não cheguei na Ora bem. Não sei cantar. Resumidamente, quero que seja rápido. Como é que foi o Dubai? Ridiculamente incrível. Foi. Olha, eu... Como é que aconteceu então o convite? Passado um mês do tarde... Eu revi-me muito em vocês. Porquê? Porque eu, a primeira vez que eu fui tocar fora, que foi a Paris, já toquei a Paris, Las Vegas. Enfim, Las Vegas, a sério? Nós estamos aqui zanzados com um homem. Já toquei muito fora. E eu lembro, mas eu lembro que antes de tocar fora, eu tive muitas promessas para ir tocar fora. E depois nunca dava em nada. Até que, tipo, fui tocar, uma vez estava a cagar, isto é mesmo verdade, fui tocar a um centro de congressos em Lisboa, e depois estava a cagar e recebi um e-mail da minha agente na altura a dizer-me: olha, tens aqui um convite para ir tocar ao Missouri, St. Louis, aos Estados Unidos, daqui a 2 semanas. E eu tipo, foda-se. Um cachê do caralho, tipo, imagina, na altura era tipo 5 mil paus para ir tocar lá. Mano, cheguei lá como motorista, tudo, mano, tudo à bosta. Só de chegares lá, dão-te logo um envelope, $400 ou $500. Só para tu teres nesses 4 ou 5 dias, estás a ver? Para te orientares. Fui logo ao casino. Orientou-se logo. Mesmo à chaval, de 22 anos, estás a ver? 500 chaval, pá, e ganhei, dobrei aquela merda, foi uma maravilha. Mas aos 23 foste viver com a tua mãe. Não. Isso foi ele. Nunca mais voltei, isso foi ele. Ou seja, e eu lembro-me perfeitamente da excitação que tive da primeira vez. Que estava a cagar e tive a excitação de foda-se, vou tocar aos Estados Unidos, cara, ainda me mandaram um galhote. Pá, e revi-me. A excitação foi pela mensagem ou por estás a cagar? Eu adoro cagar, como todos nós. Portanto, eu revi-me em vocês, não é? Porque vocês fizeste-lhe a surpresa, que foi... Yeah. Amor! As minhas reações são uma merda. Ah, pá, ele esquece. Sim, tu parecia que já sabias. Oh, bro, e as minhas reações são horríveis. E ele? Mano. E depois chegou lá, que é tipo, aquele hotel é lindo morrer quando tu entras. E eu sempre a dizer, amor, tu quando chegas ali à frente vais olhar para cima. Ainda não olho, olha para baixo, olha para baixo. Eu a filmar. Ele olha. Capo! Foi a reação. Minhas reações são muito fracas. Fogo, mano, é o que é, olha. Não vais estar a falsear a cena. Obviamente, completamente. E nunca na vida queria que ele mentisse, mas eu fico. Ele olha para o hotel, foda-se, estava tão bem em Santa Catarina. Capo, caralho. Capo. Mas como é que surgiu então o convite para o Dubai? Quando eu comecei a cantar em Santa Catarina, nos conhecemos, etc. Isso há 3 anos. Exatamente, em 2019. Passado o mês de eu começar, ou seja, mais ou menos no final de novembro, um casal francês ouviu-me a tocar, estava cá a fazer uma escala. Passou em Santa Catarina, tive a sorte. Yeah, eles passaram tipo 20 minutos em Santa Catarina. Tive a sorte, senhor, tu sabes. Deles me ouvirem cantar e perguntaram-me se eu queria cantar ao Dubai. Eu, claro. Eu tipo, pensava que era grande tanga. E afinal não era. Não era, porque, olha, cheguei a casa, a minha mãe, coitadinha. Minha mãe, se me estás a ver, eu sei que sofreste. Mas agora está a dar tudo certo. Cheguei a casa e eu assim, mãe, olha, aconteceu isto, isto e isto. Sei que é verdade. Achas que é verdade ou não? Não sei. Não, eu disse logo, olha, não sei, vou tentar saber, obviamente, eu não sou maluca, também não vou para o outro lado do mundo sozinha, mas se for, sou verdade, mãe, posso já, olha, hoje, vê o dia que é hoje, posso ter certeza que eu vou. A certezinha, ao sozinha, meu Deus, mas tu não podes ir. Oportunidade. Porque é aquilo. Claro, claro. Acontece que fui completamente sozinha, foi incrível. É que nem era só o Dubai, desculpa, era o Dubai, o Burj Al Arab. Ah, tu foste sozinha? Fui. Ela sozinha. Foi. Olha, eu tenho tipo um destaque. Isto há 4 anos, né? Mas ainda não namoravam. De 2019 para 2020. Não, foi tipo aquela fase em que conheci-o naquele primeiro dia. Só passado para aí 7 meses é que voltamos a falar. Então, foi nesse intervalo de tempo. Esquece, eu estava tipo... É tipo, eu vou, é Mirante, eu ali. É Tetris, é Tetris. É filmes. E agora é música, é música. E agora, rapaz, não vou ver o filme inteiro porque eu tenho que ver os filmes todos que estão aqui. Então esquece, estava-me a sentir tipo Beyoncé máxima. Chego lá, um senhor com um nome lá à minha espera. É a Guerra Mariana, é só eu, e vou toda contente. E depois chego lá e eles também, tipo meus pais, completamente. Eles eram um casal e são franceses, só que estão a viver lá. Também pai há 20 anos, não é, mano? 18, yeah. Então foi através desse casal, pronto. Sim, depois entretanto. E entretanto eles viram os vídeos que eles seguiram, não é? E se acompanharam o trabalho dela, começaram a ver-nos juntos, adoraram a nossa cena, meteu-se Covid, não chamaram ninguém. O que vocês vão fazer esta passagem de ano? E mandaram mensagem, vimos os vossos vídeos e tal, adoramos. O que é que vocês vão fazer? Passagem de ano. Eu, o que é que vou fazer? E nós tipo, passei. Nada. Não tenho nada a marcar, já cortaste. Desde que fui lá, nós vamos ao Dubai. Exato. O que é que vocês vão fazer? Vamos ao Dubai. Não é? Nós nunca marcamos. Se arranjamos algum sítio. Estava sempre a dizer, amor, na passagem de ano nunca podemos marcar coisas com antecedência. Não, porque eu estou sempre à espera que aquela mensagem. Claro.
é, pagam o triplo, o quadruplo, na boa, mano. E fora os diários, e fora o sítio que é. Não, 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 não estou a falar do Dubai. Estou a falar que em Portugal, sim, sim, sim. A noite em si já levas o triplo ou o quadruplo para tocar na noite de passagem de ano. Fora do Dubai. Do teu tempo. Claro, claro. Portanto, opá, isso é muito fixe, o tocar fora. Eu dou-vos a minha experiência pessoal. Eu, a primeira vez que toquei fora, já nem sei se foi em Paris, meu. Já não lembro onde é que foi. Acho que foi em Paris. Realmente, não tem nada a ver. Não, não é isso que... Ah, e é engraçado também, mas lembra-me agora de uma cena interessante, que é, tal como tu disseste, e esta parte, aqui isto sim eu considero sorte, que é ter talento, sim, mas tens de ter sorte. Naquele momento a mulher passou a vir. Tem que aparecer a oportunidade. Tem que aparecer a oportunidade. Mas se ela não estivesse ali... Eu não canto mais que uma hora e tal. Sim, ela canta tipo uma hora lá. Certo, certo. E então, foi naquele momento. Foi um time... E em mim foi exatamente igual. Mas não foi na rua. Foi. Eu tive uma entrevista no curto-circuito. Entrevista e tocar. Na altura com a Maria... como é que se chama a Maria? Botelho de Muniz. A sério? Foi. Olha, aliás. Foi o casting da Maria Botelho de Muniz. Porque ela estava a estudar comigo em interpretação. Para sermos atores. Conhecemos num curso de ator. E ela disse ao Tiago, pá... Queres vir ao meu casting final? E pá, na boa, bora. E então, tipo, houve uma gaja que viu essa merda às 5 da manhã, porque estava com insónias numa empresa. E estava com insónias, viu às 5 da manhã, pá, ligou a televisão e viu-me a tocar e disse, foda-se, eu quero contratar este gajo. Essas coisas chamam-me de e fui tocar ao Centro de Congressos de Estoril, por causa do Centro de Congressos de Estoril, pá, fui tocar a Paris, por causa de Paris fui tocar a Missouri, do Missouri fui a Las Vegas, pois, depois Tenerife, não sei o quê. Ó pá, depois imagina, a cada sítio que tu vais, há sempre malta que te vê a tocar... Olha, deixa-me o teu contacto. Claro. Pá, e de repente estás por ti e estás a tocar sempre de todo lado, estás a ver? E a ganhar tipo. Imagina, eu aqui no meu auge ganhava tipo 500, 600 paus por gig, não é? Que na altura era bué, meu. Muito dinheiro, sim. Um gajo com 23 anos, na altura 22, claro, era bué. Opa, mas quando ia tocar aos Estados Unidos era de 4 ou 5 mil por aí. Sim, é logo 10 vezes disso. Ia ser tratado como um boss, é meu. A cena é que é mesmo essa. E depois eu chegava cá, foda-se, lá vou outra vez agora por 500 paus ao bar ali da esquina ou 450 paus ali ao bar. Pá, com meia dúzia de gatos pingados, meu. Opa, mas nós foi mesmo fixe, porque imagina, mas é outra realidade. Da primeira vez eu fui completamente sozinha. Obviamente que eu não ia estar completamente aberta a fazer, tipo, a falar com imensa gente lá. E eles, tipo, nunca disseram nada da cena de se meterem comigo. Era só tipo, ah, que vestido incrível, não sei o quê, que bonito, tipo, máximo. Agora com o Miguel é totalmente diferente. Estava lá, amor, fala com todos, que eu vai para um lado e para o outro. Sim, nós também. Tu rapas aquela... Só me arrependo de não ter traído a minha namorada na altura, foda-se. Nunca traíste? Mas já traíste. Opa, a namorada que eu tinha na altura nunca tinha traído. Esta também não, claro. Mas na altura tinha uma namorada, andei a viajar para aí durante 2 anos. Opa, para todo lado, gajos a fazerem assim o caralho. Não, pronto, para depois acabar, foda-se. Olha que lindo agora dizes isso. Que lindo. És o rei. Olha, estou a brincar, Maria. Estou a brincar. Estou a brincar. Foda-se. Mas um gajo não tinha, não é? Não é como tu. Eu não sei se é para sempre ou não. Tu é que sabes, meu. Eu tenho certeza. Tu sentes. Na altura pensavas que era para sempre? Hã? Na altura pensavas que era para sempre? Pá, mano, sei lá o que é que pensava na altura. E agora? Esquece. Foi há 10 anos atrás. E agora? Nas cordas do violino. Esquece. Eu acho que é mesmo uma cena, tipo... Eu não sei explicar aquilo que sinto. Tipo, é uma cena mesmo... Sei lá. Tens que idade? Não sei. Diz lá, 20 idade é que tem. É, mais um. Não quer dizer... Qual é a tua idade? 24, 25. Foda-se, queres-me pôr a fazer contas esta hora? Ele não tinha ido para a comédia, às vezes tens muita conta. 24 anos, 24 aninhos. Tu tens mais 25. Um? 25. Ainda são novinhos, caralho. Eu casava, eu no primeiro mês, se eu tivesse gravado, já estava casada. Mas vocês já pensam nisso, é? Só falta mesmo o money. É? E filhos? Filhos isso, para já, se calhar. Isso tem que ser Beyoncé, ele tem que ser... E ainda tem que ter muito mais estabilidade. Opa, a nossa vida, nós queremos ao máximo, tipo, aproveitar a parte profissional, tipo... E... Certo, tem tempo, não é? É, foi. Sim, acho que sim. E tu, China, tens o sonho de ser filho? De ser filho? Já cumpri esse sonho. Já cumpri esse sonho. Foi o primeiro pai. Foi o primeiro pai, sim. Mas tenho um sonho de ser pai, sim. Muito, porque eu não tive um pai presente, então o meu maior sonho é ser pai. Mas queres ter... Pai de 3 filhos, 4. Queres 3, 4 filhos? Um puto. Pois, porque não és tu que os vais ter, não é? Exato. Um puto, meter-lhe lá uma bola nos pés. Preferias ter mulher ou homem? Primeiro um puto, depois um casalinho. Sabes que eu estou a perguntar isto e talvez faça a mesma pergunta, porque eu sempre quis ter puto, sempre quis ter puto. O primeiro para mim é sempre puto. E disse, foda-se, quer ter um pilas, que era... É, não é? Estar ali a mudar a fralda e ele mijar-te para a cara. Não essa parte, mas a parte de, pá, vou por este gajo, assim, não é? Vai ser um beijão. Não, há puto estúpido. Ele é engraçado. Mas... Eu sempre disse que queria ter uma menina, não sei porquê. Pronto. E eu tenho amigos, pá, não sei porquê, por carga d'água, mas tenho muitos amigos que tiveram filhas.
pá, e eu vejo a relação que os meus amigos têm com as filhas. É forte. Oh, pá, e pá, não estou a dizer que é mais forte ou menos forte, mas há, muita complicidade, mas há ali uma cena especial das meninas com os papás. É mais cuidado. Que é a mesma coisa, olha ali a Mariana ali. Ela assim. Porque estava a pensar, pois, realmente eu também tenho essa complicidade com a minha filha. Ela já abriu aquela live, vai mandar mensagem, amo-te. Não, porque é, porque eu acho que o sexo oposto entre pais e filhos... A minha mãe consegue dizer duas frases a falar de mim. O meu pai diz uma palavra e mesmo assim basta pensar que já chora. É tão engraçado. Tens que ver um vídeo que eu pus com o meu pai. Olha esse vídeo. Catarina, eu a gravar o pai. Não, depois disto não somos mais amigos, era só mesmo... Tu vê agora! Olha, esquece, o meu pai é tipo, ele... Pois o Miguel, claro, obviamente já tem a cena de gravar. É eu estar a cantar, tipo, uma música, eu acho que nem interessa. Não estava a cantar, nem era nenhuma música em especial. Yeah. Ela estava a cantar, o pai dela fez, depois apareceu lá. E eu dei-lhe um abracinho, ele foi ter com o Miguel. Eu começo logo assim, então, é, nossa Marianita e tal. Eu... É impecável, não é? E ela, uma categoria. Começa logo assim. E depois começa logo a dizer, não é por ser minha filha. E depois começa também depois a dizer começa assim, mas e tu és um orgulho também. Tu para mim és um orgulho. Filha, mas tu também. É minha filha, tu também. Esse vídeo ficou completamente viral, tipo... É muito fofo. Por causa disso, meu pai é mesmo... 5 milhões de vezes ou 4 milhões, uma cena. Ok, pergunta para os três. Pode começar aqui o China. Vamos lá. Quando é... Estás cábulas? Não, eu não tenho cábulas, mano. É outro nível. Melhor que a Cristina Ferreira, eu não preparo nada, juro, eu não preparo nada. Exato, verdade. É o oposto. É o oposto, é tipo... Eu vou para lá só, eu vou só para lá e improviso tudo. Pai, faço a coisa fluir, meu. Okay. Mas lá está. Há uma coisa que se chama talento, meus amigos. Não é como vocês, tiveram que ensaiar. Tu tens que ensaiar as músicas. Tive que estudar piano. Pois, claro, és um merdas, tu. Sim. Anos e anos ali, a ver pausas. Mas vai tocar um bem, mas é um merdas. É um merdas ali, a ver pausas, a ter que aprender. Tive que trabalhar, não é? Ela sim é talentosa, ó. Canta logo. Dá-lhe o microfone nela. Estou a brincar. Ele também dá-lhe. Estou a brincar que isso é um engano. Aprende-se a cantar. E faz muita diferença. Teve muita lógica. Verdade ou mentira? É verdade, YouTube. Muito YouTube e fazer aquilo que... Pois, hoje em dia é assim. Não, porque eu lembro quando eu tinha bandas. Quando eu tinha bandas, o vocalista da minha banda na altura cantava de caralho e o gajo evoluiu imenso quando começou a ter aulas de canto. Sim, mas isso, o canto é como uma música, treinas bíceps, vai crescer-se, treinas as cordas vocais, vai começar a ficar muito afinadinho. Eu comecei a cantar aos top. 15, 16, foi tipo... Não a ter aulas? Não, a cantar. Começou a cantar. Sério? Sim, só o facto de tu praticares todos os dias... Claro, depois fica bastante. Os pais iam embora, eu sentava-me em frente. É lógico que, não é, o Ronaldo... Treinou muito, mas já tinha a cena dele também lá, claro. Não é? Ou seja, tens de ter ali o mínimo. Mas tu dizes que se foda que ele é talento, ele treina. Não. Não é talento? Não. O Ronaldo treina, mas já tem o toque de bola dele, estás a perceber? Ela sabe cantar. Ele tem o toque para o piano. Ela sabe cantar, não, é diferente. Sabes o que eu acho que ele sempre tinha? Ele podia ter 5 anos a tocar. Não é. Não, mas o que eu quero dizer é que, imagina, tu podes ter talento para tocar um instrumento. Podes realmente ser muito bom a tocar aquela merda e... Treinas, até podes treinar muito ou pouco, mas és talentoso. Tocas aquela merda bem, pá, nasceste para aquilo. Estás a ver? Mas eu posso não ter talento nenhum e tocar piano como o caralho. Estás a perceber que eu tenho... Quanto mais praticas, melhor tocas. Não tens que ser talentoso para tocar muito bem o instrumento. Cantar, não. Tu cantar, tens que saber cantar bem. Tens de ter uma voz, um timbre bonito... Percebes? Tudo isso faz diferença. Se tu não tiveres um timbre bonito, até podes ser um gajo afinado, mas uma gaja afinada... Mas eu percebo o que estás depois... a querer dizer. Se calhar nem é talento, se calhar é só. Mas isso não há milagres é também. É só, mas é com uma voz bonita. Mas isso também não há milagres é assim. Por exemplo, ela começou a cantar... É sorte, mas tens com algum talento. Não, mas isso não há milagres, não é bem assim. Por exemplo, ela quando começou a cantar, se fores a ver um vídeo dela, quando ela começou ela a cantar... Ela teve que treinar. Não tem nada a ver com o que ela canta agora. Está bem, mas já tinha... E não foi por ter aulas de canto. Mas tinha o mesmo timbre, se calhar tinha... Não tinha nada, bro, nada a ver. Tinha uma voz muito mais fraquinha. Porque agora vou um programa de televisão e olha, ela começou, ela estava na barriga da mãe e já cantarolava e pequenina e deram-lhe o microfone no Natal e ela a partir daí, tenho zero isso, tipo, vai aos 15 a 6. Uma coisa é teres ouvido, isso sim. Aí, imagina, ela era afinada. Era isso que eu ia dizer. Mas não cantava. Eu acho que a melhor coisa que eu tenho é ouvido, eu sei perfeitamente, tipo, ele toca-me uma nota, não me perguntes qual é que é, não faço ideia, mas eu canto aquela nota, percebes? Tipo, e isso é mesmo fixe ter ouvido, acho que é o mais importante acima de tudo. Ok. Eu esqueci-me da pergunta que tinha feito. Não sei. Ias fazer uma pergunta. Pois ia, não era? Ias. Sou mesmo profissional, já viste, meu. Depois começaste a ser que improvisas e não sei o que. Pois ia. Eu perguntei se tinhas cábulas, tu disseste não. É que é para os três. Certo. Era aquela pergunta. Ah, já sei. Uma pergunta para os três, portanto. Quando é que vocês sentiram que a vossa vida realmente podia mudar, para melhor, logicamente, com aquilo que vocês fazem hoje em dia? Posso começar aqui pelo China.
quando a primeira vez que saí de casa para ir para uma cidade muito longe de onde eu morava lá na Irlanda, era uma cidadezinha pequena onde eu vivia, fui até Galway, que é o lado oposto de Dublin, a segunda maior cidade, se não estou em erro, e cheguei às 1000 pessoas na Twitch e fui bombardeado com donations. Nesse dia, as pessoas estavam a cantar à rua, consegui dar 80 euros, também em 5 minutos, sentei-me e disse, vou-me sentar, tudo para vocês darem, consegui dar um rocalhão, pá, incrível, o gajo cantava muito bem, tocava muito bem. Depois disso fui a outra cidade, a Dublin, cheguei às 2400, ou seja, isto passado uma semana, foi 240% a mais do que na semana anterior, e eu estou a ver o revenue desse mês, e opa, estou a fazer Twitch há 2 meses, e estou a tirar, e lá recebes por semana, estou a tirar 350 por semana, estou aqui sozinho, sem amigos, e tirei este revenue, só de doações, e não sei nenhuma parceria, sem nada, e pá, eu vou arriscar, vou para Portugal, não me sinto bem aqui, porque não tinha família, não tinha amigos. É. Assim, estavas num matadouro, às 5h30 da manhã. Nada contra quem trabalha em matadouros, mas sinceramente, sinceramente, as pessoas que me viam na altura foram os meus melhores amigos, que eu não sei se ia entrar numa depressão, claro, podia acontecer. É a tua companhia. Sim, eram eles, mas eu não saía do trabalho, eu não tinha ninguém para falar, ligava lá e ficava a falar com eles, até simplesmente cozinhar, ou ir fazer umas compras ao supermercado. Sim, eram os teus amigos. Yeah. Eram eles que me acompanhavam, e foi aí que disse, olha, vou arriscar. Pessoal, meti lá uma barra, teste de Covid, mais passagem para Portugal. A viagem custou 5 euros. Eu meti lá uma barra de 200, aquilo encheu logo, assim, de um momento para o outro. Pá, eu arrisquei, fiz as malas. Eu vivia com um brasileiro e disse assim, olha, vou só passar um mês a Portugal e depois eu volto. Ele disse, eu sei que tu não vais voltar. Demos um abraço. Ai, que fofos! E... Ai, que já estiveram juntos depois disso? Não, já falámos muitas vezes, mas... Tens que ir lá agora à Irlanda, ter que ir lá à Irlanda, claro, claro. Tem que ir lá à Irlanda. É isso, é bem fixe. Demos um abraço, pá, foi... E pá, foi ele que me... Te incentivou. Que incentivou. Então tens que lhe dar um abraço, não, caralho. Tem que dar um abraço, não, que eu pagava-lhe 10 paus todas as semanas para ele levar ao trabalho. Sério? Sério? Puta, o Juca, sou bonito. Pagava-lhe 10 paus. Mas assim que eu me fazia do carro, mãe, eu foda-se, ele, trabalhar, ele, faz lá uma merda. Mas estava, ele estava a receber, tinha que pensar fora da caixa. Claro, claro. Foi um trabalho, mas pá, foi aí que eu percebi. Quando cheguei a Portugal, também tinha para aí 20 pessoas no aeroporto à minha espera. Foi incrível, nunca pensei. Cheguei em live a chorar, abraçado aos meus amigos, quem estava lá. Fiz. Logo apanhar a puta. Um viewer meu dos Estados Unidos, que é o Rosmarinho, pá, ajuda-me em tudo. Cheguei, estávamos a ver uns copos, assim, num rooftop ali em Santa Catarina, e ele manda champanhe para toda a gente, pagou champanhe para todos. Maravilha. Maravilha. Então, foi incrível. Boa história, meu. Porreiro. Então foi claro, que sentiste. Foi que disse, pá, dá para fazer disto vida. E fico muito contente porque é uma coisa que disseste que é importante. Antes de passar aqui ao Casal de Maravilha, que é para sempre. Super sempre. Casal de Maravilha não somos não, nós. Tu disseste uma palavra que é realmente muito importante. Se calhar se outra pessoa pensava, epá, estou a ganhar mais ou menos a mesma merda por semana a fazer Twitch ou a fazer sei o quê, mas não vou arriscar. E tu quiseste fazer o quê? Arriscaste. Porque, meus amigos, nós sabemos uma vez. Podia ter corrido mal, mas corresse mal. Se mal voltavas, epá, ou voltavas para outro país, ou whatever, meu. Bom mês à experiência, se correr bem. Até aí para o Limpena. Paulo Pinheta, o Gabriel Martins também, foram as duas primeiras pessoas que começaram a ver logo no início. Primeiros dias. Pá, e sempre a ajudar, o Gabriel Martins estava lá todos os dias. O Paulo Pena agora, quando foi à viagem à Boleia, ele veio da Suíça, nós estávamos em Barcelona, os três amigos, ele veio da Suíça, de propósito, foi jantar à noite com a mulher Anisse, que eles iam passar férias a Cap d'Ain, que é no sul-sudeste da França. Ele deixou a mulher Anisse, foi de manhã direto de Nice a Barcelona buscar-nos e de Barcelona para Cap d'Ain, nós três. Foda-se. E deu-nos casa, comida, não, dormida, não, três foda-se dias. Foda-se, que anda máximo. 3 dias. E ele, a Diana, a mulher dele, o Martinho, o filho, pá, tudo impecável. Foi. Olha, um abraço aí a esse gajo que é uma maravilha, meu. É muito top. Mais gajos como ele. História do caralho, meu. Obrigado por partilhar isso connosco, não sabia disso, mas fico mesmo contente de ouvir isso. Na viagem, conheci também. E nisso, outro rapaz que acompanhava as lives da casa durante um dia, porque eles viam que nós estávamos cansados e tudo, e dizia, pá, fiquem aqui a dormir, uma boa alimentação. E eu gosto. Faz diferença, como é lógico. E nós hoje escolhemos agora Luxemburgo para passar a passagem, não, porquê? Porque também há muita comunidade portuguesa lá. Claro, sabes que te vão ajudar. Que vão ajudar e mesmo assim podemos estar em contacto com eles, falar com eles, porque, querendo ou não, estão longe do país, mas é a língua deles, é o país. Sim, sim. Não, sentem-se também mais próximos do país ao estarem com portugueses, claro. No fundo, não é? E nós passamos lá o ano novo, quase com só portugueses, discoteca vida. Muito quem bem, quiser ir lá, live. Não é e vocês? Incrível. Meu Deus.
Pois o teu inglês nunca foi muito bom, meu. O que é? Estou a brincar, era, não era? Claro, tinhas que ser para viver na Irlanda, mas... Não, não era bom para não. É péssimo. É péssimo, pois, exato. Na forma quando eu trabalhava, tipo, 70% era brasileiro, 20% da Roménia, havia 4 portugueses e o resto da Polónia. E o inglês era... Mas é que safavas. O inglês era como o chefe, só. E vocês, quando é que sentiram esse momento-chave que... Eu acho que foi em momentos diferentes. Foi totalmente diferente. De que sabia que ia ter sucesso na vida? Foi essa a pergunta, não. Não. Quando é que sentiste que realmente a música... Podias viver com a música? Podia viver da música, ok. Eu podia viver da música, até foi relativamente novo, porque eu comecei por tocar... Antes de tocar na rua, estava a tocar em alguns hotéis. E só de ir dos hotéis já dá para viver tranquilo da música. Só que eu sentia que... Está bem, mas não é o viver da música que tu agora podes fazer. Que não é? Claro, que vais tem proporções tocar fora, muito diferentes, claro. Então, mas a pergunta é... Podia viver okay, da mas música? Então, okay, então vou fazer duas perguntas, que é... Quando é que foi a primeira vez que sentiste que podias viver da música? Já respondeste? Foi, e a outra é, quando é que tu sentiste que realmente podes dar o salto? Vou chamar assim. É assim, foi em dois momentos um bocadinho distintos, que foi quando comecei a ter um projeto musical mais definido com a Mariana, sabia que aí tipo, íamos ter tipo, 1 milhão% de sucesso, e outra forma... Para sempre. Para sempre. Até que um contrato dispara. Até que um contrato dispara. Pá, e sabes que é o partido aqui, vou trouxer para que vocês acabem. Caraca. Não vai acontecer. Vamos ver. Lamento. Vai pôr 1 milhão? Podes pôr 1 milhão. Não. Para eles vão ganhar 1 milhão porque é o sucesso e tudo. E foi aí com a Mariana e outro momento foi, pá, estas redes sociais, como estavam a surgir imensas oportunidades, eu comecei a pensar, isto está a começar a tomar as proporções fixes. Uhum. Tenho a certeza que, com a mentalidade que nós temos, tipo, nunca na vida isto vai, tipo, está a subir, pode subir devagarinho, depois a um certo ponto, mas nunca vai descer, tenho a certeza. Nós, nesse aspecto, somos muito empreendedores e tudo, portanto, tinha certeza que vamos conseguir. Foi aí, basicamente. Muito bem. E tu, Mariana? Olha, eu acho que foi um caminho um bocadinho diferente. Estou no alta definição, de repente. O que dizem os teus olhos? Parece mesmo, de repente, estou no alta definição, desculpem. Eu, como cantei muito tarde, como não estudei para cantar, essas coisas todas, eu estava na faculdade e estava muito infeliz. Mas começa a história triste. E depois tinha tipo, todos os meus amigos a dizer, o que é que tu estás aqui a fazer? Estás mesmo triste, não consegues cantar porque estavas a ter trabalhos de merda, que era mesmo assim, para pagar a faculdade, e estava-me a sentir mesmo completamente na merda. Mas eu no fundo também não queria dizer à minha família. Afinal, foram sempre felizes para sempre. Porque eu não conhecia o Miguel. Estavam juntos. Eu não conhecia o Miguel, basicamente. Ah pá, mas é verdade. E muitas pessoas me perguntam tipo, se eu estudei desde sempre e não é verdade. Porque eu, sinceramente, da parte técnica não percebo nada de música. Mas pronto, eu estava a estudar e primeiro que dissesse aos meus pais foi muito complicado porque eu sabia que ia ser um desgosto enorme para eles, porque já me perguntavam o que é que eu queria fazer no mestrado. Mas era só, eu sinto mesmo que era só tipo para mostrar que eu tinha um canudo, percebes? Então, acho que já muito, eu já geral, senti o mesmo, aquela obrigação, mas sim, até mandar os meus pais para o caralho. É assim, se por um lado eu sei que Lisboa, é por ator e músico. Por preocupação, por exemplo, a minha irmã é o meu maior exemplo, a minha irmã é grande rainha. Ela estava a ver há um bocadinho. Porque ela estava a ligar e mandei-lhe mensagem. Ela tem um trabalho das 9 às 5, muito mais porque ela agora é chefe e chefe foi na máxima, que eu também... Eu nunca sei explicar aquilo que ela faz, enfim. E é um grande exemplo que eu tenho, eu sei perfeitamente que se eu... Não é nada. Se eu quisesse trabalhar com ela, eu estudava e tinha trabalho... Na boa. Tipo, tranquilo. Mas eu sinto mesmo que fui tipo zero para aquilo que a minha família queria. Tipo, a minha família toda não tem nada a ver com a música. Então foi um bocadinho complicado, passei assim um bocadinho mal, sinceramente. E faltava muito à faculdade, porque nem sequer, estás a ver, não sei se já te sentiste assim, mas tipo, com zero forças, tipo, para querer fazer alguma coisa durante o dia e tipo... Sim, estás desanimada, estás em baixo, tipo, estás em baixo. Completamente. Pronto, e tu aí, quando é que sentiste, Mariana? Olha, vi. Ela foi dar a volta a uma chimbomba mesmo toda, meu. Os amigos meus, tipo, vieram cá tocar ao Porto. Ela é pior do que eu. Desculpa. Eu também sou assim, eu também... Eu saio à minha mãe, também... Mas tu és inconveniente. Sim, ela consegue ouvir e tu és um merda. Continuando, Mariana. Sim, a minha mãe. Uns amigos meus, entretanto, de Lisboa, vieram cá ao Porto cantar na rua e disseram: oh, Mariana, porquê que tu não estás a fazer isto aqui? E disseram: olha, vem connosco, cantas connosco, era fixe. Eu vi: fogo, eles estão a ganhar tanto dinheiro, como é que é possível? Tipo, estarem a fazer isto, montarem aqui uma coluna, um microfone, estão a cantar, a fazer aquilo que mais gostam. Porquê? Porque eu, como não estudei para a música, eu não sabia. Ok, eu quero cantar, e agora? O que é que eu faço? Tipo, não faço ideia. Então fui, primeira vez, para Santa Catarina, vi que era incrível, e disse mesmo, mãe, eu não quero saber, venho ao Papa, mas eu... Lembras quanto é que ganhaste nesse dia?
Lembro-me. Olha, o primeiro dia, eu fiz mesmo pouco tempo, por acaso. Foi para aí meia hora, uma coisa assim. Ganhei para aí 70 e tal euros. Foda-se, então, pô, claro, chegaste tipo, dessa altura, não é? Claro. Eu tenho uma fodida da cabeça. Fodida da cabeça. Faculdade a comer uma merda. Mas aí, eu já tinha desistido. Já tinha desistido. Mas tipo, e pensas, é pá, ganhei 70 euros em meia hora, meu. Ou uma hora, sim, ou o que não seja. Sim, não precisas fazer muitas contas, não é? Sim, sim. Olha, mas imagina, por mais é que tipo, a minha família me dissesse aquilo... Ou se eu posso ganhar dinheiro a fazer o que eu gosto, foda-se. Sim, sim. Então. Podia haver, eu tenho uma foto, portas, tipo, de estar a trazer o dinheiro para casa e estar, tipo, a fazer montinhos, que é, tipo, a maior cena que eu tinha era, tipo, este dinheiro foi eu que fiz a cantar, meu Deus. Tipo, é uma sensação incrível. As primeiras vezes é, tipo, tu começas a contar aquilo, é mesmo fixe, tipo, não sei explicar. Uma pergunta, vocês, artistas de rua, escondem o dinheiro, vai parecer que têm pouco. Muito mais. Sinceramente. Não, mas eu adorei o facto de ele ter dito já três vezes que eu sou inconveniente. Sinceramente, o Miguel, neste momento no TikTok, diz quanto é que faz, tipo, sim, na rua. Por isso é, tipo, zero. Não, mas, tipo, mas havia momentos... Mas achas que artistas de rua também fazem sim, isso? Sim, sim, mano. Sim. Porque imagina, a pessoa vai sempre pensar, ei, já está cheio de dinheiro, não vou dar mais, estás a ver? Se no início é bom pôs, tipo, uma moeda tens grande, uma coisa, nota, tipo qualquer início, coisa, estás a perceber? Como quem, olha, ela não está a começar agora. Mas vais recolhendo, até mesmo um bocado por segurança. Sim, exato. Mas passa lá um gajo... Acho que faz isso. Opa, honestamente, no Porto não acontece. Sinceramente, nunca me aconteceu, mas... A mim já me aconteceu... Mas já aconteceu, tipo, trocar. Ai, posso trocar esta sim, por esta? Sim, a gente assim, amada em fina. E ele avisou, tipo, olha... Pôs um cêntimo e saca, tipo, 3 moedas de 1 euro, assim, uma cena. Só que nessas cenas também sou atento, então. Tenho uma ideia, meus amigos. Portanto, tenho uma ideia engraçada. Que é... Vamos fazer a chamada aleatória. Ok? Ih, não faço nenhuma ideia. Também estou aqui a pensar. Amor, eu acho que... Tu já sabes fácil. Não, mas basta um de vocês, não precisa de ser duas pessoas. Basta um. Eu acho que vai ter que ser. Quem opa, é? Mas não sejas mau. Quem é? A minha mãezinha, coitadinha. A minha até mãe. Mas ela não está a ver. Não, acho que não. Eu não mandei, não, eu não mandei link, não mandei nada. Eu a disse, tua mãe? Sim, eu disse que ia estar, ela não percebe nada. Mas nada. A tua irmã se calhar fala com ela. Ok. Não. Então eu tenho aqui uma ideia melhor. Quem é que tu tinhas pensado? Pai, ainda não pensei em ninguém mesmo. Perfeito, não há problema. Porque esta chamada aleatória, vou dar a voz ao China. Portanto, vai ser o China. Falava da mãe? Não sei, vou falar da minha mãe. Não posso ser, vou falar o quê? Tens de ter criatividade, meu amigo. Ai, não é só ouvir. Então, mas tu achas que é só vir aqui ao podcast? Olha, mas então, mas... então podemos... Olha ele a tremer. Posso dar uma ajuda? Ajuda do público. Ajuda do público. O que é que és ajuda? Diz ajuda do público. Podes, construir a história. Vamos construir a história a todos. Vamos construir a história a todos. Minha mãe não pode ter um ataque se for muito grave. Sim, não pode ser grave porque a mãe dela. Yeah. Aí, cara. Não, imagina. Eu não mal. Ela nunca me aconteceu, mas eu sei que a minha mãe é tipo, ai meu Deus, a minha filha, estás a ver? Olha, e se você. E se nós. E se... O que é que ele estava a dizer? Por causa da câmera. Ok. Podemos fazer uma... Podemos... Olha, para não ser muito... Não, mas é fixe. Não pode ser grave, não pode ser grave. Assim, pá, não convinha ser muito grave, não. Se fossem apanhados a fumar erva, havia problema? Era muito grave? Não, isso não era muito grave, mas ia ser engraçado que eu também ia ficar tipo, o quê? Meu Deus, isso era uma boa ideia. Então, olha, vamos ligar os dois. Eu vou fazer de um agente, tu vais fazer de outra agente. Ok? Ok. E vamos ligar porque foi encontrada a conduzir... Quem trouxe o carro? Fui eu. Faz tu? Sim, é mais provável ter sido eu também. Sim, resto sim. Pronto. Dias. Então, que o senhor Miguel estava a conduzir. Embriagado? E estavam, não, embriagado não. Estavam não. Os dois. Pronto, fizeram exames e estavam os dois com estupefacientes no sangue. Ok. Porque eu estava a dizer aquela coisa das escutas. Quem passa-se comigo, eu sou a pior. Eu acho que tenho um recorde Guinness. E não podemos tipo, abusar, dizer que alguém está... Imagina, a Maria não, mas o Miguel está-se a sentir mal porque... Com a droga e assim... Tipo, exagerar um bocado. Exagerar em quê? Tipo, mas aquele está mesmo todo charrado e está... Não, vamos ter hospital. Que chamar amanhã à esquadra. Diz qualquer coisa de que nos estão a conhecer ainda por cima e é mau para a nossa imagem, tipo, estarmos aí na rua com o pessoal. É, isso é boa ideia. Eu posso fazer essa depois, parte. Mais para o final, podes arrematar com a cena das scooters, que a mãe dela passa-se com isso. Porque eu acho que tenho recorde que não... Vai ser tão engraçado. Diz qualquer coisa, tipo... Já temos aqui, ainda por cima, estou a ver aqui o registro deles e a Mariana tem aqui imensas scooters por pagar. Diz que tem, tipo, uma multa... Tipo, ridícula, sim. Uma multa, sim. Tipo, de... 3 mil paus. 3.400. Não, 10 mil. Tipo, não, sim, eu não acho que ela acredita. Não, 3 mil paus. Ok, vamos fazer assim. Eu não acho consigo, que acredita. Não consegues o quê? Ter uma voz séria neste assunto, que eu parto, mas já me estou a partir a rir só de pensar. Por acaso, tem que ser eu? Não, mas a multa diz de scooters tipo 4 mil e tal euros, assim uma cena. Claro, mas não consegues. Ah, eu não consigo fazer da gente. Não consegues? Não tenho perfil para isso, eu acho. Não consegues não fazer da gente? Não tenho perfil para isso. Queres que seja eu a fazer a chamada? Eu só tinha que seja agora, dá. Eu não consigo ser. Não, só o início, Jânio, vou passar aqui ao meu colega. Okay, pode ser assim. Pronto. Mas depois não te podes rir, mano.
Ok? Desculpa. Vamos fazer uma coisa, vais mandar o WhatsApp da mãe dela, que é para eu poder ligar daqui. E o que nós vamos fazer agora é, ó Carlos, quando eu disser 3, 2, 1, 0, ok? O que é que vai acontecer, amigos? Vamos fazer a chamada aleatória, mas vocês vão se foder que não a vão ver, porque tenho que subscrever o meu Patreon. Ponto de exclamação Patreon, façam a subscrição, são 2 euros. Vão para o caralho, é uma ajuda aqui para o estúdio. Ou 865. Ou 865. É, portanto, em daqui a 20 segundos fechas a stream. Dá-me dizer uma coisinha antes, uma história que eu queria fazer aqui hoje no stream. Ah, então para aí, ele quer dizer uma história. O que é que queres dizer? Tenho que dizer que tens aqui uma ótima colega a trabalhar contigo, porque hoje ias apanhar o maior susto da tua vida e infelizmente vocês iam lá por tabela. Infelizmente não consegui fazer a prank que eu te queria fazer. Tu és um gajo que gosta de brincar e assim, e a minha ideia era aparecerem aqui 8 gajos encapuçados. E eu, bro, com ela ia desmaiar. Armas de airsoft. Não ias ter hipótese que eu ia beber logo a ponta amarela. Não ias. Tenho certeza que o pessoal ia ser agressivo, estás a ver? E a primeira pessoa a ir ao chão ia ser eu. Ia me meter no chão, encapuçar, amarrar com. Isso era louco, mano. Isso era louco. Mano, eu já fiz essa merda, mas fui agressivo. Com tudo máscaras. Tem no YouTube uma cena de. Pá, dois contra duas seguranças. Meu Deus. Encapuzaram no meio das virtudes. Tu viste isso? Eu acho que vi, sim. Opa, vê. Foi da cena da Forplay da série que eu fiz, meu. Imagina, duas seguranças do nada encapuzaram miúdas, ou gajos. E meteram dentro de uma carrinha. Oh, bro, infelizmente, não fazer isso. Foi, meu, foi lindo. Olha, mas então, amor, antes de terminar, tu estás a ver que é estes olhinhos? Nós não viemos de propósito com estes olhinhos para aqui, mas eu tenho que dizer que a nossa maquilhadora Cris é tipo rainha máxima. Se a tua namorada, se quiseres surpreender a tua namorada, a Cris sério... Oliveira, Cris Oliveira. Exatamente. Ela é muito mas boa. É para te pôr assim como estás? Não, para pôr a tua namorada. Estás a ver? És mesmo inconveniente. Ele tu achas que eu rainha como estou a sentir com esta carinha? Estou a brincar, estás a fugir, Mariana. Eu ia sentir alguma coisa assim. Está bem, então depois dizes que a minha namorada vai lá à Cris. É Cris? Cris, Cristiana Oliveira Makeup. Ok, está bem. Está bem. Então vá, vamos fazer a chamada aleatória. Eu vou ser um agente da polícia. Ai! E vou assustar aqui a mãe da Mariana. Como eu estava a dizer, vocês podem entrar aqui no Patreon. Eu vou começar a lançar conteúdos exclusivos e no Devaneios as chamadas aleatórias, entre outras coisas, vão ser no Patreon também. São 2 euros ou 867,5€. Portanto, escolham o que é que vocês quiserem dar. 2,5€. Em breve vou ter aqui, vou aumentar o meu estúdio. Vou lançar um vídeo no canal do YouTube de como é que vai ficar o meu estúdio. Vou aumentar, vou ter mais duas salas grandes, portanto, isto vai ficar ainda melhor. E é isso. Em 3, 2, 1, Carlos, podes mandar isto abaixo. Obrigado por estarem desse lado. Thank you. E até à próxima. E agora sim vamos às chamadas aleatórias para o Patreon.